Bom dia a todos, espero que todos estejam bem e que também estejam com saúde. Primeiramente, aqui inaugurando aqui com o nosso colegiado, Dr. Elvio, a qual desejo boas-vindas, Dr. Elvio Guerra, e que o senhor se junta num momento extremamente adequado ao nosso colegiado, sobretudo com todos os enfrentamentos que essa casa tem aí para colaborar com o setor elétrico para os próximos anos. Declaro aberta a 43ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020 e, com a proteção de Deus, damos início aos trabalhos da nossa 43ª reunião pública ordinária. A presidência comunica que hoje, às 10 horas, a ANEEL participa da audiência pública na comissão mista do Congresso Nacional, destinada a acompanhar medidas relacionadas ao Covid-19 para tratar de restabelecimento do suprimento de energia elétrica no estado do Amapá e apuração das responsabilidades. E aqui, senhores diretores, a gente também tem uma reflexão com relação ao ponto trazido em relação ao Amapá, o qual, antes de uma questão técnica, é uma questão social. E a ANEEL apoia, com a equipe atuando em Macapá desde as primeiras horas do blackout, todas as medidas que estão sendo tomadas pelo setor elétrico brasileiro e que visam promover o pronto restabelecimento do suprimento de energia do Amapá. Quero também deixar claro aqui a prioridade de resolver o problema das pessoas. Né? Somos solidários, a Agência Nacional de Regulação de Energia Elétrica é solidária com cada um dos amapaenses, pois sabemos que energia é um bem fundamental. Reconhecemos que muitos consumidores estão há mais de uma semana sem suprimento de energia e nós entendemos o quanto isso é frustrante e desgastante tentar sobreviver na rotina do dia a dia sem esse elemento essencial que é a energia. Quero que todos saibam que o setor elétrico brasileiro trabalha de maneira intensa, rápida e segura para conseguir restabelecer a energia e atingir o compromisso de ter 100% dos estabelecimentos atendido com energia elétrica. Nos solidarizamos também em nome de toda a diretoria da Agência Nacional de Energia Elétrica com o povo do Amapá, que está passando por toda essa dificuldade desde a semana passada. A preocupação de todos nós, claro, é restabelecer a normalidade do suprimento no estado. Entretanto, também atuamos para que as causas desse episódio sejam devidamente levantadas, analisadas e comprovadas, permitindo, a partir da sua correta identificação, que as medidas corretivas sejam apropriadas e implantadas. Vamos apurar com todo o rigor a responsabilidade dos atores envolvidos. Nós não vamos apurar somente as causas da falta do serviço da energia do Amapá e apresentar as medidas corretivas. Vamos também apurar a responsabilidade e, naturalmente, aplicar as devidas penalidades àqueles que deram causa à ausência de tanto tempo sem energia no estado da federação. Entendemos que essa situação é completamente inaceitável. Estamos todos 100% comprometidos em ações para restabelecer o suprimento de energia no estado do Amapá. O momento mostra que a população da região norte, que sempre se viu excluída, precisa ter certeza que é Brasil. Por isso, todos os nossos olhos se voltam neste momento para o Amapá. Não descansaremos até que o povo amapaense tenha restabelecido a totalidade da responsabilidade dessa interrupção e que sejam devidamente apuradas e aplicadas as penalidades devidas. Feito essa fala com relação ao tocante à participação da ANEEL hoje na Comissão Mista do Congresso Nacional, também informo que na próxima quarta-feira,
Dia 18, encerra-se o prazo das contribuições para os dois instrumentos de participação pública da ANEEL, a consulta pública número 63, que visa obter subsídios a respeito das estruturas da regra de serviço de transmissão de energia elétrica e sistema elétrico nacional, módulo 1, glossário, e módulo 3, instalações e equipamentos de transmissão, relacionado à consolidação da regulamentação dos serviços de transmissão, sob a lavra do diretor-relator, doutor Sandoval Feitosa. E também da consulta pública 64, que tem como objetivo obter também subsídios para a revisão do módulo 1 do glossário da aprovação do módulo 4, prestação dos serviços de transmissão relacionados à consolidação das regras de serviço de transmissão de energia sob minha relatoria. Também, amanhã, quarta-feira, a ANEEL, representada pelo diretor-geral e presidente da Associação Ibero-Americana de Reguladores de Energia, Ariai, preside a mesa redonda Ariai-OLAD, na quinta semana de energia da OLAD, que discutirá o papel dos reguladores de energia na reativação da economia pós-pandemia. Já na quinta-feira, o diretor-geral fará a apresentação dos resultados da mesa redonda da Ariai na reunião ministerial da OLAD, que congrega 27 ministros de energia da América Latina. Ainda na quinta-feira será realizada a audiência pública número 10, oportunidade para aprimorar a proposta da agenda regulatória 21-22 da ANEEL. Os interessados em fazer exposição oral durante a audiência devem encaminhar os seus vídeos até às 12 horas do dia 18 de novembro. E na sexta-feira termina o prazo das contribuições para a consulta pública 66, que tem como objeto obter os subsídios para aprimoramento da proposta da Resolução Normativa 843, exclusivamente para adequação dos aspectos formais normativos em relação ao início do preço horário em janeiro de 2021. Na segunda-feira, encerra-se também o prazo das contribuições da Consulta Pública 59 de 2020, que visa obter subsídios para o estabelecimento dos limites dos indicadores de continuidade DEC e FEC da Enel Distribuição Rio de Janeiro para os anos de 21 e 23. E para finalizar nossos informes, exibiremos um vídeo educativo sobre a instalação, funcionamento e substituição do medidor de energia elétrica, um tema muito demandado pelos consumidores na nossa ouvidoria. Peço ao doutor Dana que providencie o vídeo. Substituição do medidor de energia elétrica. Somente a distribuidora de energia elétrica está autorizada pela ANEEL a fornecer e instalar um medidor de energia. O equipamento é gratuito e a distribuidora não pode alegar falta de medidores, mas fica a critério da distribuidora a escolha do tipo de medidor e do padrão de aferição para a unidade. O consumidor pode solicitar a troca do tipo de medidor ou do tipo de ligação, mas poderá ser cobrado o valor da diferença de preço dos equipamentos, materiais e eventuais custos de adaptação da rede. A substituição de equipamentos de medição deve ser comunicada ao consumidor por meio de correspondência específica, informando o motivo da substituição. ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Peço ao doutor Dana que apresente o nosso secretário-geral, apresente os pedidos de preferência. Diretor Efraim, eu poderia fazer uma observação antes da... Opa, doutor Elvio, toda... secretário, desculpe ter quebrado aqui o rito, mas só para fazer... O senhor tem todo o direito. Fazer uma referência aqui e agradecer a acolhida que eu tive aqui, não só pelos diretores, a doutora Elisa, o doutor Sandoval, o diretor Efraim, o diretor André Pepitone, mas também por todos os servidores que atuam e que trabalham aqui na Agência Nacional de Energia Elétrica. É uma satisfação estar aqui e quero renovar aqui meus compromissos com o setor elétrico, com o interesse público, e me alinho àquilo que o diretor Efraim colocou inicialmente. Eu acho que o nosso compromisso é um compromisso com as pessoas, e a questão que ocorre no Amapá, repito aqui aquilo que disse o diretor Efraim. É inadmissível e nós precisamos trabalhar, e todos os nossos esforços precisam estar voltados para a solução desse problema.
Então, agradeço mais uma vez, diretor Efraim, a sua referência, a minha inauguração, como o senhor disse, nessa reunião. E é uma satisfação estar aqui com vocês. Muito obrigado. Vou franquear a palavra também para a doutora Elisa, se algum informe antes de passarmos para a questão da ata. Bom, diretor Efraim, doutor Sandoval, eu gostaria aqui novamente apenas de dar as boas-vindas ao diretor Elvio Guerra. Infelizmente, eu não pude comparecer de forma presencial à sua posse, mas eu reforço aqui o meu desejo de que seja um período feliz, de muito aprendizado e realizações para você. A agência, ela certamente tem muito a ganhar com a sua experiência do setor elétrico e também com o profundo conhecimento que você tem da casa. Seja muito bem-vindo, Elvio. E também eu gostaria de aproveitar e agradecer aqui ao superintendente Cristiano pelas suas contribuições durante o período de substituição na diretoria colegiada. O Cristiano, ele também, com a sua vasta experiência, trouxe novas perspectivas, né, para a gente tomar as melhores decisões, e o que foi excelente para a gente enriquecer o debate aqui no encaminhamento das soluções do setor elétrico. Então, Cristiano, sucesso no seu retorno para a SRG. Muito obrigada. Também, da mesma forma, franquear a palavra ao nosso ilustre diretor, doutor Sandoval. Bom dia a todos. Doutor Efraim, muito obrigado aí pela a parte e gostaria também de saudar inicialmente o doutor Elvio, desejando que ele tenha um mandato profícuo e que, com certeza, dada a sua grande experiência, a sua vivência na agência, conhece todos os corredores da ANEEL, as pessoas, e seguramente contribuirá bastante e nos ajudará nesse grande desafio que temos. Serão anos bastante intensos. Nós temos uma pauta sempre muito carregada, mas que a conduzimos com muita felicidade, com muito empenho e com muito compromisso. Todas essas características que o doutor Elvio tem de sobra. Então, tenho muita confiança que nós faremos um excelente trabalho para o nosso país. Também, igualmente, agradecer, cumprimentar aí, doutora Elisa, não só o doutor Cristiano, mas também o doutor Júlio, porque foram momentos difíceis que a agência passou, o mandato de ambos ocorreu exatamente no momento da crise da pandemia, mas que nós conseguimos com muita vontade, com muita determinação, fazer o nosso melhor para o nosso país. Então, também estender meus agradecimentos ao doutor Júlio. E também me solidarizar com o povo do Amapá. O doutor Efraim colocou muito bem todo o sentimento que temos nessa casa, na Agência Nacional de Energia Elétrica, mas gostaríamos de deixar uma mensagem que a ANEEL nunca se esquivou de apurar as responsabilidades de todos os eventos que ocorreram no país desde a sua criação. Então, seguramente terá uma resposta tempestiva, ao tempo e ao prazo adequado e na medida certa. Então, tenham certeza disso, esse é o compromisso que nós reafirmamos com a sociedade brasileira. Muito obrigado e devolvo a palavra ao nosso presidente, doutor Efraim. Senhores diretores, eu só diria à doutora Elisa que agora a forma presencial e a forma virtual é o novo normal, então agora as duas se equivalem. Doutor Elvio, agora daqui a pouco a gente vai estabelecer o abraço virtual de cumprimento. Senhores diretores, feitos essa parte por cada um dos diretores e também desejando boas-vindas ao doutor Elvio e também estendendo os agradecimentos ao doutor Cristiano e ao doutor Júlio, passamos aqui ao nosso ambiente de deliberação. Feitos os informes, submeto à aprovação da ata da 42ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2020. Todos concordando, aí nós estaremos declarando aprovada. Todos concordam? Diretor Efraim, como eu estava em período de férias, talvez acho que a gente tenha que fazer a aprovação dessa ata quando o diretor André estiver presente. Ok, estaremos retirando e aí a gente vai ter os três votos convergentes.
solicita ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência e os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por esta presidência. Bom dia a todos. Inicialmente, também cumprimento ao doutor Elvio pela chegada aqui na ANEEL. Desejo bom trabalho, que a sua realização como superintendente também se repita aqui como diretor dessa agência. A 43ª reunião pública teve sua pauta publicada na quinta-feira, com 51 itens, sendo que os itens 14 a 51 são itens de bloco. Né, e para esses itens, os atos e votos foram publicados, disponibilizados previamente, desde a publicação da pauta. Há pedido de destaque para os itens 18, 19, 20 e 22. Foram retirados da pauta os itens 5, 6, 10, 11, 12, 13, 33 e 38. E há pedido de sustentação oral também para os itens 2, 3, 9, 18, 19, 20 e 22. De forma que a ordem de deliberação definida pela presidência será iniciada pelo bloco. Na sequência, o bloco, à exceção dos itens retirados, né, e destacados, na sequência será deliberado o item 2, item 4, 7, 8, 9, 18, 19, 20, 22, 1 e 3. Senhores diretores, eu submeto a aprovação do bloco dos itens remanescentes. Aprovado. Aprovo o bloco. Eu também aprovo os itens remanescentes do bloco. Portanto, declaro aprovado o bloco. Peço ao doutor Dana que inicie chamando o primeiro processo da pauta. Então, item 2, processos 48.500.0070.47.2019.16 e 48.500.0030.86.2020.70. Resultado da revisão tarifária periódica da DME Distribuição SA, a DMED, a vigorar a partir de 22 de novembro de 2020 e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, o DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, o FEC, para os anos de 2021 a 2025, consolidados após a avaliação das contribuições trazidas na consulta pública número 52/2020. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto, informe que há pedido de sustentação oral. Muito obrigado, senhor secretário-geral adjunto, doutor Daniel Dana. Cumprimento também o procurador-geral substituto, doutor Eduardo Estevão, e a todos que nos acompanham nessa 43ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL. Senhores diretores, o contrato de concessão 49 de 1999 regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da DMED, DME Distribuição SA. Porém, estabelece a data de 22 de novembro de 2020 como a data para a realização da revisão tarifária periódica da concessionária. As metodologias aplicáveis às revisões tarifárias periódicas das concessionárias de distribuição de energia elétrica estão contidas nos módulos 2 e 7 dos procedimentos de regulação tarifária PRORET, que tratam do cálculo da revisão tarifária e da estrutura tarifária. Em 25 de agosto de 2020, essa diretoria decidiu instaurar a consulta pública 52 de 2020, objetivando discutir com a sociedade da concessionária e consumidores a proposta de revisão tarifária no período de contribuições compreendido entre 26 de agosto e 9 de outubro de 2020. A Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição, SRD, por meio da Nota Técnica 50, de 19 de outubro de 2020, apresentou proposta para fixação dos limites para os indicadores DEC e FEC dos conjuntos de unidades consumidoras da DEMED,
para o período de 2021 a 2025. Não foram recebidas contribuições relativas ao cálculo das perdas técnicas regulatórias, o que foi informado pela SRD nos termos do memorando 259. Senhores diretores, tem um microfone aberto. Alô? Muito obrigado, vou continuar a leitura. Não foram recebidas contribuições relativas ao cálculo das perdas técnicas regulatórias, o que foi informado pela SRD nos termos do memorando 259 de 15 de outubro de 20. Em 10 de novembro de 2020, a proposta final da revisão tarifária foi encaminhada à distribuidora e ao seu Conselho de Consumidores. Registro adicionalmente que foram realizadas reuniões virtuais com o Conselho de Consumidores e com a distribuidora, ambas ocorrendo em 11 de novembro de 2020, com o objetivo de discutir e apresentar a planilha de cálculos da revisão em função da pandemia do coronavírus. Habitualmente, essas reuniões são realizadas, como todos sabem, presencialmente na sede da ANEEL. A Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, por meio do Memorando 456, de 11 de novembro de 2020, informou os valores referentes à base de remuneração da concessionária. A SGT, por intermédio da nota técnica 219, de 11 de novembro de 2020, consolidou o resultado final da revisão tarifária periódica da DEMED. Senhores diretores, é o que temos a relatar. O vídeo da sustentação oral será feito pela senhora Arlene Nogueira Mareca, representante do Conselho de Consumidores da DEMED. Senhor André Peptoni, diretor-geral da agência e demais diretores presentes, bom dia. Nós, do Conselho de Consumidores de Energia Elétrica de Posto de Caldas, voltamos a esse espaço de sustentação oral para trazermos nosso entendimento sobre a revisão tarifária periódica do DME, objeto de deliberação por parte da diretoria colegiada nessa data. Gostaríamos inicialmente de parabenizar a SGT por meio de seu superintendente, Davi Antunes, estendendo a toda a equipe técnica que não mediu esforços para nos explicar os números do processo e tecnicamente responder às nossas contribuições. Sabemos que existem regras a serem respeitadas, mas ainda assim não nos furtamos de apresentar a visão do consumidor de Posto de Caldas, alertando o regulador principalmente para a alta carga tributária e encargos que oneram nossa tarifa, no sentido de sensibilizá-los a serem uma voz junto aos demais órgãos quanto à discussão for redução de tarifa. A tarifa de Posto de Caldas pode ser uma das mais baratas do país, assim como de boa qualidade técnica. No entanto, qualquer aumento certamente causará impacto para os consumidores, ainda que decorrente de regras vigentes as quais respeitamos. Com relação à qualidade do serviço prestado pela concessionária, a visão que o regulador tem, baseada na metodologia vigente, não está de acordo com a percepção do consumidor. Entendemos que esteja na hora de haver mudanças na metodologia para que um dos pilares do atual modelo regulatório seja respeitado. Sabemos que, no entendimento da agência, a qualidade técnica do serviço prestado, representado pelos indicadores de duração de interrupção, DEC, e a frequência de interrupção, FEC, apresenta desempenho satisfatório. Porém, como explicar para o consumidor uma eventual premiação na parcela da distribuidora por exceder a expectativa do regulador neste quesito, quando cerca de 80% das reclamações são exatamente sobre interrupções, segundo dados da própria agência reguladora? Esperamos que a nota técnica nos auxilie nessa árdua tarefa de explicar essa condição e convencê-los da validade do processo de mudança de tarifa, porque passamos aguardando o resultado da deliberação da diretoria. Obrigada. Procuradoria. Bom, inicialmente, eu também, como sou o único ainda que não cumprimentou de público o doutor Elvio pela
por esse retorno à diretoria, na verdade, a NEL, né, mas agora no cargo da diretoria, e desejar muito sucesso nessa nova jornada. É sempre bom ver, sentado numa cadeira de diretor, uma pessoa que a gente comprovadamente tem experiência e tem gabarito para estar nesse cargo. Passando agora para o processo que foi apregoado, não houve um pedido de parecer, mas o que se observa é que o tema que vai ser retratado aqui nos autos refere-se à revisão tarifária periódica, que envolve basicamente a análise de questões fáticas e técnicas de acordo com os regulamentos da agência que tratam dessa matéria. Sendo assim, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. Muito bem. Agradeço a manifestação do douto procurador substituto, doutor Eduardo Estevam. E também gostaria de agradecer à senhora Arlene, presença sempre muito atuante na Agência Nacional de Energia Elétrica, na defesa dos consumidores da ADEMED Poços de Caldas. Algumas percepções trazidas pela senhora Arlene, elas fazem parte da preocupação diária do regulador. Afinal de contas, como nós podemos dar a exata dimensão da qualidade para o serviço de energia elétrica? Não é uma tarefa das mais fáceis. Ficamos felizes pelos consumidores da ADEMED, que pela visão do Conselho de Consumidores é uma boa concessão, presta um serviço adequado aos seus consumidores e, claro, há sim possibilidades e oportunidades sempre de melhorarmos. Destaco que essa percepção, principalmente com relação à falta de energia elétrica, ela é de fato, não apenas em Poços de Caldas, mas em todo o país, vamos dizer assim, o aspecto mais presente da prestação de serviço dos consumidores de energia elétrica no Brasil. Sobre esse aspecto, eu destaco que temos uma consulta pública, que ela está ainda em processo de fechamento, na qual eu sou relator, que é a consulta pública 38 de 2019, que trata do aprimoramento da proposta de revisão exatamente da regulamentação da continuidade do fornecimento de energia elétrica no segmento de distribuição. Esperamos lá trazer algumas respostas aos questionamentos, a legítimos questionamentos, eu registro, trazidos pela senhora Arlene. Bem, senhores diretores, eu mais uma vez agradeço a manifestação da senhora Arlene, do Conselho de Consumidores da DEMED, e passo agora aqui a leitura do voto. A revisão das tarifas da DEMED, segundo a proposta encaminhada pela SGT, conduzirá, se aprovada por este colegiado, a um efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 3,95%, sendo de 4,24% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de 3,78% também em média para os consumidores conectados na baixa tensão. O detalhamento do efeito médio por nível de tensão, ele consta na tabela 1 do voto. E apenas faria aqui um destaque que este efeito médio, ele decorre principalmente do reposicionamento dos itens de custos das parcelas A e B, com efeito tarifário de 15,55%, da inclusão dos componentes financeiros apurados no atual processo tarifário, com efeito tarifário de 2,68%, e 3, da retirada dos componentes financeiros estabelecidos no último processo tarifário, que vigoraram até a data da presente revisão, que representaram um impacto de menos 14,28%. O
O efeito médio a ser percebido por cada consumidor depende, claro, do grupo e da modalidade de tarifa a qual ele pertence. A diferença entre os efeitos médios percebidos pelos grupos de alta tensão e baixa tensão tem relação com os itens de custo, que estão sofrendo variações e com a alteração da estrutura tarifária. Senhores diretores, para apresentação de maiores detalhes técnicos do voto, eu solicito ao secretário-geral que, por favor, coloque a apresentação técnica realizada pela SGT. Bom dia. Meu nome é Gustavo, eu sou analista administrativo da Superintendência de Gestão Tarifária. Estou aqui para apresentar o resultado da revisão tarifária decorrente da consulta pública 052 de 2020. A área de concessão da DME compreende o município de Poços de Caldas. A população desse município é de aproximadamente 168 mil habitantes. São atendidas 79.290 aproximadamente unidades consumidoras. Desse grupo, 72.660 são residenciais, dos quais 3.740 são residenciais baixa renda, 5.590 são comerciais e industriais e 467 unidades são rurais. O mercado anual é de 518,77 gigawatts-hora e a receita anual é de aproximadamente 144,4 milhões de reais. O efeito médio ficou em 3,95%, dos quais 3,13% corresponde aos custos gerenciáveis diretamente pela distribuidora e que são avaliados nesta revisão tarifária. Além disso, nós temos os custos que não são diretamente gerenciáveis pela distribuidora e que são compostos pelos encargos setoriais, que ficou em 3,44%, custo de transmissão ficou em 3,90%, custo de aquisição de energia 5,08% e as receitas irrecuperáveis ficou em 0,002%. Os componentes financeiros dessa revisão ficaram em 2,68% e a retirada dos financeiros do processo anterior representou menos 14,28% nesse processo. De tal modo que, para o grupo de alta tensão, nós teremos 4,24% de efeito médio e para o grupo de baixa tensão serão 3,78%. O destaque dos encargos setoriais ficou por conta da CDE Uso, que teve seu orçamento aprovado pela Resolução Homologatória 2664 de 2019, que representou no processo um impacto de 3,68%, de tal modo que os encargos setoriais ficaram em 3,44%. No caso da transmissão, o destaque ficou para a rede básica, que teve um impacto de 2,49%, decorrentes da aprovação das RAPs e das TUSTs para o ciclo de 2020 e 2021, por meio das resoluções homologatórias 2725 e 2726, ambas desse ano, de tal modo que o custo total de transporte ficou com 3,90 pontos percentuais. Dos custos de compra de energia, a gente consegue observar aqui na tela que Itaipu teve uma variação de 41,6%, de tal modo que isso implicou num impacto nesse processo de 4,32%. Isso decorre principalmente por causa da variação do dólar em relação ao último processo tarifário, que aqui ficou no valor de 5,63%. O total, então, da compra de energia representou um impacto de 5,08% nesse processo.
Na parcela B, nós temos o custo operacional, que são custos regulatórios necessários para operar e manter o sistema de rede e subestações, além do atendimento comercial ao cliente. É definido um modelo comparativo entre as distribuidoras, obtendo como resultado uma faixa de eficiência para os custos operacionais. Define-se, portanto, um limite inferior e superior, que no caso da DEMED encontra-se o seu custo abaixo, levemente abaixo desse limite inferior. Portanto, foi traçada uma trajetória para o ciclo tarifário para que ela atinja esse limite inferior, né? Acto na revisão ficou em 0,1%. A remuneração de capital ficou em 19,4% de aumento, que decorreram principalmente por causa da variação positiva da base líquida, que corresponde aos investimentos feitos pela distribuidora nesse ciclo tarifário. Em contraposição, a remuneração, esse capital teve uma queda aí de 9,6% e o resultado final foi um impacto na revisão de 2,07%. A cota de reintegração é uma cota que considera a depreciação e amortização dos investimentos realizados visando recompor os ativos afetos à prestação do serviço ao longo de sua vida útil. E ela ficou nesse processo em 38,3%, sendo composta pela base bruta, que variou positivamente 36,2% e com a taxa de depreciação de 2,1%. O impacto foi, portanto, de 2,1%. Mais um valor calculado nessa revisão tarifária são as perdas técnicas. Eles seguem o cálculo definido no módulo 7 do PRODIST e, apesar do aumento de 4,09% para 4,43% do último ciclo tarifário para esse, a DME Distribuição ainda apresenta uma das menores perdas técnicas regulatórias do país. Em relação às perdas não técnicas, a média do ciclo ficou em 1,17%. Portanto, foi reconhecido um percentual nessa revisão tarifária de 1,54%. Dos componentes financeiros, o destaque ficou por conta da CBA em processamento de energia, com 8,74%, e a conta Covid, com um efeito negativo de 12,09%. De tal modo que, se ela não estivesse nesse processo, os financeiros ficariam em 14,77% em vez de 2,68%, que foi o resultado dos financeiros nesse processo. E o efeito médio para o consumidor seria de 16,04%. Bom, neste gráfico, a gente coloca lado a lado cada elemento que compõe o efeito, né? E conseguimos comparar os seus valores percentuais, né, em relação à consulta pública 52 e esse valor que está sendo apresentado agora. O destaque aí ficou por conta da compra de energia, né, que teve uma queda de 6,18% para 5,08%, principalmente em decorrência da valoração do custo de Machadinho, que na consulta pública estava a R$ 130,67 por megawatt-hora e agora está em R$ 108,57. Em relação à parcela B, a gente verifica, eu acho que o único elemento aqui, né, que teve um leve aumento, e esse aumento se de 2,8% para 3,13% se deu principalmente porque, com o recebimento das informações de mercado, né, a gente verificou que houve um crescimento do mercado e, consequentemente, né, da receita verificada, né? De tal modo que todos os elementos, o custo operacional, anuidades, remuneração, tiveram um aumento em torno de 0,5% da consulta para esse resultado final. Os componentes financeiros caíram de 5,32% para 2,69% em decorrência
da CVA Encargos, né, onde houve um destaque com essa fiscalização da CVA, né, e do recebimento dos dados para a CVA referente a encargos de serviços e sistemas e encargos de energia de reserva, onde houve uma queda de mais R$1 milhão, né, de reais. Também em referente à CVA, que se refere à CDE Energia, onde agora temos R$3.159.000 reais negativos também, né? Um outro elemento definido agora na revisão tarifária é o fator X, que é composto por três variáveis. O PD e o Q, eles serão revistos a cada reajuste tarifário durante esse ciclo. Enquanto que o T somente será alterado na próxima revisão tarifária. O PD, portanto, ficou em 0,09%. Ele representa ganhos médios de produtividade dessa distribuidora no setor, né, refletindo a relação entre receitas e despesas. Já o T, que é uma trajetória do custo operacional, ele é utilizado para que o custo operacional da distribuidora atinja um nível de eficiência, né? Portanto, como o custo é alto dessa distribuidora, ele ficou em menos 0,18%. Já o de qualidade, que é um incentivo à melhoria da qualidade do serviço e reflete uma relação entre tarifa e qualidade, né, ele ficou em menos 0,30%. Se observarmos a tarifa B1 nos últimos 10 anos, comparando com o IPCA, que ficou em 62,10%, e o IGPM ficou em 91,16%, esse resultado de 71,52% ficou entre os dois índices inflacionários. Comparando a tarifa B1 da Demed com as demais concessionárias do país, nós verificamos que com a tarifa de R$507,42 por megawatt-hora em 2019 para R$525,57 por megawatt-hora, a Demed sobe 8 posições nesse ranking. Se formos pensar na composição das tarifas sem os tributos, nós teríamos que a energia representaria 34,9%, distribuição 31,2%, transmissão 11,8%, receitas recuperáveis 0,1% e encargos setoriais 22%, onde há um destaque para a CDE em 16,6%. Já com a entrada dos tributos na tarifa, haveria um achatamento de todos os outros elementos que a compõem, né? De tal modo que os impostos representariam 31,69%, onde o ICMS seria 25,1% e PIS/COFINS em 6,6%. Nesse gráfico produzido pela SRD, nós temos três elementos que seriam o DEC apurado representado pelas barras, acima deles teríamos o DEC limite para o mesmo período que compreende de 2012 a 2020 e nesse processo tarifário foi definido em azul claro o DEC limite proposto para o próximo ciclo tarifário. E como se observa, há uma queda nesse limite aí de 7 para 6,12. Do mesmo jeito que o gráfico anterior, nós temos agora o FEC com três informações. As barras representam o FEC que foi apurado de 2012, vai ser até 2020 no caso, né, que está sendo apurado ainda. A linha vermelha acima dele representa qualquer o limite para esse período. De modo que, tanto no caso do DEC quanto do FEC, a empresa encontrava-se dentro dos limites, né? E há uma proposta aí com uma queda, né, que em torno de 6,52 até o final do ciclo para 4,64, né, seguindo essa trajetória aí. Com isto, termino a apresentação e aproveito para agradecer a oportunidade em apresentar os resultados do processo de revisão tarifária da Demed.
Bem, senhores diretores, um momento, por favor. Bem, gostaria de agradecer a exposição feita pelo analista administrativo da SGT, o Gustavo Godoy de Lima, que expôs com muita propriedade todos os pontos principais do processo tarifário que estamos agora a deliberar. Apenas fazer também um destaque, que foi muito bem apresentado, todos os itens de custo que impactam na tarifa da DEMED, eles sofreram acréscimos nesse período. Destaque, como já falado, os encargos setoriais, custos de transmissão, custos de aquisição de energia, um grande impacto trazido pela energia das cotas de Itaipu, custos de distribuição, aqui nesse momento se reconhecem os investimentos que foram realizados no período de revisão da distribuidora e também alguns componentes financeiros, ou seja, uma receita que não foi previamente identificada pela ANEEL, dada a sua imprevisão, e que também houve um acréscimo nos seus custos. Então, um ponto também que eu queria destacar é que o processo tarifário do ano passado, ele situou-se exatamente na mesma medida, um efeito médio também de 3,95%. Senhores diretores, eu, com tudo que já foi falado pelo Gustavo, eu vou passar direto à leitura do dispositivo. Só um momento, por favor. Tá só um outro ponto que eu também queria destacar na apresentação, é que quando nós comparamos o DEC das distribuidoras da região sudeste, ou seja, distribuidoras com até 400 mil unidades consumidoras, ainda que respeitando a percepção trazida pela senhora Arlene, do Conselho de Consumidores, o DEC da DEMED, ele é inferior ao DEC das outras distribuidoras, ou seja, a percepção de qualidade da DEMED dentro do seu espectro, dentro da sua dimensão de consumo, de concessionária, até 400 mil unidades consumidoras, há claramente uma melhor prestação de serviço quando comparamos essas distribuidoras. A mesma interpretação nós também fazemos quando chegamos ao FEC. Em 2019, houve um pagamento de R$ 69 mil reais em compensações, ou seja, menos da metade do que ocorreu em 2018, então houve claramente uma melhora na qualidade também neste período. Sem prejuízo, como eu já citei, de todos os aprimoramentos e melhoramentos que certamente nós iremos perseguir para dar uma melhor prestação de serviço na área de concessão da DEMED. Feito esses comentários, senhores diretores, eu passo direto à leitura do dispositivo do voto, que diante do exposto e do que consta nos processos 48.500, 007047 de 2019 e 48.500, 003086 de 2020, voto por aprovar o resultado da quinta revisão tarifária periódica da DEMED na forma das resoluções anexas, a fim de, primeiro, homologar o resultado da quinta revisão tarifária periódica da DEMED, a vigorar a partir de 22 de novembro de 2020, que conduzirá ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 3,95, sendo de 4,24 para os consumidores conectados em alta tensão e de 3,78 para os consumidores conectados em baixa tensão. Voto também por fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e aos usuários da DEMED. Voto também por estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão DIT, de uso exclusivo. Aprovo também o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a DEMED, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Definir os postos tarifários intermediário e fora ponta. Fixar componente T do fator X em menos 0,18%.
fixar os limites para os indicadores DEC e FEC para o período de 21 a 25, a serem observados pela DEMED, e, por fim, fixar o referencial regulatório para as perdas de energia para o período de 21 a 24, conforme tabela abaixo. Senhores diretores, este é o voto, submeto a proposta para discussão. Em votação. Eu acompanho o relator. Também voto com o relator. Declaro que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos presentes, aprovou o resultado da 5ª revisão tarifária periódica da DEMED, na forma das resoluções anexas, a fim de, primeiro, homologar o resultado da 5ª revisão tarifária periódica da DEMED, a vigorar a partir de 22 de novembro de 2020, que conduzirá ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores da concessionária em 3,95, sendo de 4,24 para os consumidores conectados em alta tensão e de 3,78 para os consumidores conectados em baixa tensão, e demais itens conforme proclamado pelo relator. Solicito ao secretário-geral, por favor, que chame o próximo item. Item 4, processo 48.500.000086/2015-51. Resultado da consulta pública número 40 de 2020, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para revogação de atos normativos e atendimento ao decreto número 10.139/2019, que dispõe sobre a revisão e consolidação de atos normativos inferiores a decreto. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Desde 2009, a ANEEL apresenta, entre os seus objetivos estratégicos, propostas relacionadas à gestão do estoque normativo, como forma de buscar sua racionalização, harmonização e consolidação. A política de qualidade da ANEEL, formulada em 2013, já previa, entre os seus objetivos, o de, abre aspas, assegurar a coerência regulatória, adotando práticas que favoreçam a efetividade da regulação em toda a sua abrangência, editando normas que atendam de forma clara e objetiva às necessidades do setor elétrico, fecha aspas. Posteriormente, no planejamento 2014-2017, constou o objetivo número 6, ampliar a coerência dos atos regulatórios, em que foi inserida a iniciativa estratégica 6.1.1, consistente em, abre aspas, racionalizar e harmonizar o estoque regulatório da agência, fecha aspas. Por ocasião da 16ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL, ocorrida em 10 de maio daquele ano, a diretoria da ANEEL decidiu, abre aspas, reclassificar as 241 resoluções e resoluções normativas listadas no anexo 1 da nota técnica 14 de 16, emitida pela Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição, SRD, as quais passaram a constar como caducadas nos repositórios da ANEEL, fecha aspas. Essa decisão contribuiu de forma substancial para a redução do estoque regulatório desta agência, indicando que diversas normas não mais produziam efeitos no arcabouço normativo do setor elétrico. Adicionalmente, a diretoria da ANEEL também determinou um rito para a sistematização da reclassificação dos atos normativos, qual seja, primeiro, todas as unidades organizacionais responsáveis por atos normativos vigentes devem avaliar anualmente a efetividade das normas vigentes, encaminhando a CGE até o dia 31 de outubro de cada ano a lista de atos cujos efeitos
estejam exauridos com a devida exposição de motivos. E dois, a SGE deve compilar as informações recebidas e submeter à diretoria, na primeira reunião pública do exercício subsequente, a lista de atos que não mais produzem efeitos, ficando a cargo do colegiado a declaração de caducidade. Em conformidade com esta determinação nos atos posteriores, a diretoria declarou a caducidade de diversos atos, sendo que destes, 203 tinham caráter normativo. Então, percebam aqui, senhores diretores e todos que acompanham essa reunião pública, que a preocupação da ANEEL com a racionalização do seu estoque normativo e nessa medida, a simplificação, a facilitação do ambiente de negócios do setor elétrico, isso já ocorre de longa data. Ou seja, há sim, notadamente, um grande esforço nos últimos anos a nível governamental para que haja uma simplificação do ambiente de negócios, uma desburocratização do Estado brasileiro. E o que eu quis colocar nesse breve histórico é mostrar o compromisso que essa agência já o tem de longa data. No planejamento estratégico da ANEEL para o ciclo 18 e 21, foi incluída a iniciativa estratégica 3.1.3, que consiste em, primeiro, revisar a sistemática de elaboração de regulamentos e o estoque regulatório, fecha aspas, sob a coordenação da Secretaria-Geral e contando com a participação das superintendências de regulação da agência. Em 28 de novembro de 2019, foi editado o Decreto 10.139, que, além de impor a consolidação por pertinência temática dos atos inferiores a decreto, colocou como obrigatória a revogação expressa de normas já tacitamente revogadas ou cujos efeitos tenham se exaurido no tempo. Em 27 de maio de 2020, a SGE, por meio da nota técnica 63, efetuou a análise da matéria, recomendando a aprovação e instauração de consulta pública, com o objetivo de colher subsídios e informações adicionais à revogação de atos normativos em estrito atendimento ao Decreto 10.139. Em 1º de junho de 2020, o processo foi a mim distribuído, por ocasião da 23ª reunião pública ordinária da diretoria, que fora realizada em 30 de junho, foi instaurada a consulta pública 40, com período de contribuições inicialmente definido de 1º a junho de 20, com o intuito de submeter para análise da sociedade brasileira a proposta de revogação de atos, que consistia, naquele momento, na relação de 110 atos normativos vigentes, acrescidos da revogação expressa dos 239 atos com caducidade já declarada por esta agência. Em 14 de julho de 20, a Abragel, Associação Brasileira de Geração de Energia Limpa, protocolou a carta 46, solicitando, além da explicitação da motivação para a revogação de cada ato, a postergação do período de contribuições até 28 de agosto de 20. Em resposta, foi expedido o ofício 191 de lavra desta relatoria, informando o atendimento parcial do pleito, com consequente prorrogação do prazo de contribuições até 31 de julho de 20. Durante o período em que esta CP esteve aberta, foram recebidas contribuições da ABIAP, Associação Brasileira de Investidores em Autoprodução de Energia, da Associação Brasileira das Empresas Geradoras de Energia Elétrica, Abrage, da Companhia Hidroelétrica do São Francisco, CHESF, e da J. Nogueira Engenharia e também do Grupo Neoenergia. Adicionalmente, de forma complementar ao levantamento inicial, foram recebidas contribuições internas, com solicitação de inclusão de outros atos na proposta, especialmente da SRT, SGE, em conjunto com a Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração, SRG, da SGT e da Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, SRM.
Tendo em vista a indicação de novos atos por essas superintendências, o processo retornou à pauta por ocasião da 33ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL, em 8 de setembro, oportunidade em que a diretoria colegiada decidiu pela reabertura dessa consulta pública, a CP40, para analisar exclusivamente acerca dos 12 atos adicionados à proposta de revogação. Essa segunda etapa, com um período de contribuições entre 9 a 28 de setembro de 20, sendo recebida nesta fase apenas uma contribuição do Grupo Neo Energia. Em 5 de outubro de 20, a SGE, por meio da nota técnica 111, efetuou a análise das contribuições recebidas, recomendando a aprovação de resolução normativa, conforme minuta anexa, que expressamente revoga atos administrativos da ANEEL em atendimento ao artigo 8º do Decreto 10.139 de 2019. A seguir, na fase de fundamentação, as contribuições apresentadas tanto na primeira quanto na segunda fase da consulta pública serão analisadas individualmente, assim como será apresentada a proposta final de atos a serem revogados. Senhores diretores, é o que temos, é o relatório. Solicito manifestação da Procuradoria Federal, por favor. Bom, nesse caso aqui não houve um pedido de parecer, mas é um tema bastante relevante essa questão da racionalização do estoque regulatório. Porque com essa racionalização a gente cria um ambiente mais claro e mais propício à realização de investimentos no setor. Então, assim, é uma medida realmente bastante louvável e que traz mais segurança jurídica para a realização dos investimentos. A Procuradoria, então, opina pela aprovação da resolução que dá cumprimento ao Decreto 10.139. Muito obrigado, senhor Procurador-Geral Substituto. Concordo com tudo que foi manifestado. Essa é uma deliberação bastante importante para a agência e para o setor elétrico como uma forma de facilitar o ambiente de negócios, facilitar os investimentos na área de energia elétrica e, assim, melhorar as condições de vida de nossa população, de nossa sociedade como um todo. O presente processo versa sobre proposta de revogação de atos normativos já revogados tacitamente ou cujos efeitos já tenham se exauridos. É o que nós chamamos de guilhotina regulatória. Encaminho decisão no sentido de aprovar a emissão de resolução normativa conforme minuta anexa, que expressamente revoga 361 atos administrativos da ANEEL arrolados nos anexos, sendo 122 atos normativos vigentes e 239 atos já com caducidade declarada pela ANEEL, em atendimento ao artigo 8º do Decreto 10.139. As temáticas de consolidação, os atos a serem consolidados em cada tema e os prazos previstos para as consolidações constam da Portaria ANEEL 6.405, publicada em 27 de maio de 2020, com indicação de consolidação dos atos normativos em 58 temas, além da revogação completa das normas afetas a 4 pertinências temáticas. Além da referida portaria, a relação de atos afetos a cada tema, assim como a previsão de consolidação, está integralmente disponível em papel, em painel interativo no sítio eletrônico da ANEEL e que, para pronta referência, consta na nota de rodapé do presente voto. Importante destacar que a presente iniciativa encontra-se perfeitamente alinhada com ações realizadas pelo governo federal com o objetivo de desburocratizar as ações administrativas, como a revogação de inúmeros decretos tacitamente revogados ou com efeitos já exauridos,
a extinção de órgãos colegiados considerados inativos ou inoperantes, assim como a publicação de leis e decretos que buscam objetivamente a simplificação e a eficiência administrativa. Como exemplo, podemos citar a Lei 13.726 de 2018, que racionaliza atos e procedimentos administrativos, que instituiu a Declaração de Direitos de Liberdade Econômica e o Decreto 10.382 de 2020, que instituiu o Programa de Gestão Estratégica e Transformação do Estado, o TransformaGov. Esse conjunto de ações, juntamente com os projetos de consolidação normativa dos órgãos e entidades, buscam facilitar o acesso a serviços públicos pelas empresas e aos cidadãos, assim como permitir uma maior eficiência da máquina pública. Nas contribuições trazidas na etapa inicial, tanto a Abrage como a Chesf posicionaram-se favoravelmente à revogação dos atos propostos, desde que respeitado o princípio tempus recti actum, ou seja, de que os atos jurídicos e processuais regem-se pelas leis e ou atos administrativos vigentes à época da ocorrência dos fatos. Adicionalmente, os dois agentes intrasetoriais, assim indicados, reforçam a necessidade de priorizar na agenda regulatória da ANEEL a consolidação dos atos normativos, sugerindo, inclusive, temáticas a serem utilizadas na consolidação. Em relação a este último ponto, ressalta-se que já está em andamento na ANEEL projeto de consolidação temática dos atos normativos, sendo a revogação de proposta a primeira etapa prevista para esse grande projeto. Em linha com o que foi apresentado pela Abrage e pela Chesf, o Grupo Neoenergia também concorda com a revogação proposta, desde que resguardado o mesmo princípio, ou seja, o tempus regit actum. Todavia, sugere complementarmente que, abre aspas, conste expressamente do ato revocatório que as situações já consumadas sobre a vigência das normas revogadas seguirão válidas e eficazes sobre seus temas, fecha aspas. Tal posicionamento foi reforçado pelo Grupo Neoenergia em sua contribuição enviada durante o segundo período de contribuições desta CP. Ainda que a análise de casos concretos possa levar à interpretação que mitiguem ou modifiquem a análise da norma no tempo, tendo em vista o entendimento de que, como regra, os atos e fatos ocorridos durante a vigência dos atos revogados permanecem por eles regidos, decide-se pela inclusão de dispositivo no ato regulatório que positive tal entendimento, de forma a não restar dúvidas nas contribuições que foram trazidas nesse processo de participação pública. A J. Nogueira Engenharia trouxe como contribuição proposta de exclusão no âmbito da Resolução 729 de 2016, da parcela variável por atraso, PVA. Atinente à presente contribuição, decide-se pelo seu não acatamento. A questão envolve uma análise de mérito e a manutenção ou retirada deste aspecto da norma deve ser endereçada quando da revisão da norma 729, no bojo da consolidação do tema prestação do serviço de transmissão, com previsão de ocorrer na terceira etapa do projeto de consolidação da ANEEL sob responsabilidade da SRT. A ABAP, por sua vez, apresentou duas contribuições. A primeira delas, da não revogação da Resolução 504 de 2012 e da inclusão do programa e da inclusão na proposta de revogação da Resolução Normativa 822 de 2018. Quanto à primeira contribuição, se refere à não revogação da Resolução 504 de 12, a ABAP alega que a publicação da Resolução Normativa 504 implicou alteração na 318, que substituiu a versão de 2008 do Manual do Programa de P&D, por uma versão atualizada à época, versão 2012. Posteriormente, em 2016, foi aprovado novo documento denominado Procedimentos do Programa de P&D,
que trouxe novos detalhamentos não contidos no manual que fora aprovado em 2012. Com a proposta. Nesta consulta pública de revogação da 504, passará a vigir a antiga redação da 316, a qual aprova a versão de 2008 do manual, o que parece destoar da intenção da agência em atualizar e racionalizar o estoque regulatório vigente. Adicionalmente, é necessário realizar uma análise de impacto regulatório sobre os efeitos da revogação do manual de P&D, a qual traz pontos não abordados pelo próprio P&D. Nesse sentido, a ABAP solicita a não revogação da Resolução 504. Cumpre destacar que a Resolução Normativa 504 simplesmente dá nova redação à 316, que aprova o manual do programa de P&D e dá outras providências relacionadas à temática, constante também na proposta de revogação apresentada quanto da abertura da CP. Em termos práticos, com a revogação da 316, não há efeito regulatório na manutenção da 504 como vigente, tendo em vista que esta estaria alterando uma norma não mais presente no ordenamento jurídico. Assim, o que deve ser analisado neste caso é o impacto da revogação da 316 sobre os projetos de P&D. Estado a se manifestar sobre esta contribuição, a Superintendência de Pesquisa e Desenvolvimento e Eficiência Energética, SPE, reiterou a possibilidade de revogação da Resolução 316, assim como de atos posteriores que a alteraram. Tal posicionamento baseia-se no fato de que a temática atualmente é regulada pelos procedimentos do programa de P&D aprovados pela Resolução Normativa 754 de 2016. A SPE destaca que, em observância ao princípio da aplicação temporal, já destacado anteriormente, a revogação das normas indicadas não acarretará prejuízo aos projetos elaborados e cadastrados sob sua vigência, tanto em relação à avaliação final dos projetos, quanto aos eventuais reconhecimentos de investimentos realizados. Isto posto, decide-se pelo não acolhimento da contribuição trazida pela ABAP e, por conseguinte, pela possibilidade de revogação tanto da 504 quanto da 316. Quanto à segunda contribuição apresentada pela ABAP, registre-se que a Resolução Normativa 822 de 2018 altera a redação da 697 de 2015, que estabelece os procedimentos para a prestação de serviços ancilares e adequação de instalações de centrais geradoras, motivada pela alteração na configuração do sistema elétrico. Tais alterações incorporaram à Resolução 697 de 2015 a preservação de reserva de potência operativa. De forma similar à contribuição apresentada pela J. Nogueira, esta contribuição da ABAP não envolve simplesmente a retirada de regras tacitamente revogadas do ordenamento jurídico ou cujos efeitos estejam exauridos. Ainda que a preservação da reserva de potência operativa esteja implementada no modelo DECEM, a sua exclusão da Resolução 697 de 15, ela carece de análise meritória e, portanto, deve ser levada em consideração quando da consolidação desta norma no tema produção e comercialização de energia, constante da quarta etapa do processo de consolidação da ANEEL. Também destaco, durante a fase de consulta pública, as relevantes contribuições recebidas das próprias unidades organizacionais, o ORGS, em complemento aos atos anteriormente citados. E aqui eu faço um parêntese, senhores diretores, para destacar a grande liderança da SGE neste processo. Tanto o superintendente da SGE, como também o superintendente adjunto, respectivamente o doutor Ricardo e o doutor Daniel Dana, e toda a equipe da SGE, envidaram grandes esforços para chegarmos ao resultado que estamos hoje apresentando à sociedade brasileira. Importante também aqui destacar o grande engajamento interno. Eu já desempenhei a função de superintendente da ANEEL e sei o quanto é difícil
para as superintendências reavaliarem atos que já foram publicados há bastante tempo. E o que a gente viu nesse processo foi um grande feito, onde nós estamos apresentando a revogação de 361 atos desta agência. Esse é um grande feito e eu também aproveito e parabenizo todas as unidades organizacionais que foram envolvidas direto e indiretamente neste processo. A SRT indicou a inclusão na proposta de revogação de outros 6 atos normativos, tendo em vista já terem exaurido seus efeitos ou estarem tacitamente revogados. Em complemento, a SGE, com a concordância e ciência da SGT e da SRG, indicou o acréscimo de outros 4 atos normativos na proposta. Entre os atos indicados, destaco a Resolução 70 de 2004, que teve sua revogação apontada, tanto pela SRT quanto pela SRG. A Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, em resposta aos questionamentos da SGE, confirmou a possibilidade de outros 2 atos, a Resolução 483 de 2002 e a Resolução 763, também de 2002. Tal indicação refere-se aos atos que claramente já exauriram seus efeitos e, por isso, opina-se pelo acatamento da contribuição. Derradeiramente, tendo em vista a indicação da revogação da Resolução 224 de 2006, também foi incluída a proposta de revogação da Resolução 264 de 2007, uma vez que esta apenas alterou a Resolução 224 de 2006 e, por isso, deve ser conjuntamente revogada. A tabela 1 relaciona os atos indicados durante o período de contribuições à consulta pública, juntamente com as suas justificativas. Tendo em vista os atos indicados já estarem tacitamente revogados ou com efeitos exauridos, em atendimento ao disposto no Decreto 10.139 de 2019, decide-se pelo acatamento das contribuições e inclusão dos atos na relação de normas a serem revogadas. O anexo 1 apresenta análise de todas as contribuições recebidas nas duas fases da consulta pública. A partir das contribuições recebidas, a relação de atos com proposta de revogação conta com 122 atos normativos vigentes. Espetacular resultado. O que representará na redução de aproximadamente 18% do total de atos normativos vigentes da ANEEL. Representando, portanto, senhores diretores e a todos que nos acompanham, um grande avanço na racionalização do estoque normativo da agência, propiciando menor complexidade no entendimento do arcabouço regulatório do setor elétrico. A esses 122 atos normativos vigentes, somam-se os 239 atos normativos que já haviam sido declarados caducos pela diretoria da ANEEL, perfazendo um total de 361 atos normativos a serem expressamente revogados em atendimento ao disposto no artigo 8º do Decreto 10.139. Complementarmente, em relação à petição apresentada pela Abragel em 14 de julho de 20, na qual a associação solicita que a ANEEL explicite o motivo pelo qual esses atos devem ser revogados, decide-se pelo acatamento dessa sugestão, ou seja, na resolução será positivado esse entendimento. Em que pese a revogação desse conjunto de atos já encontrar justificativas no próprio cumprimento do decreto, entende-se que tal medida, tal motivação robustece a decisão a ser tomada por essa diretoria e gera, portanto, uma maior segurança jurídica regulatória no setor elétrico. Dessa forma, a relação final de atos com proposta de revogação apresentada no anexo 2 consta com uma sucinta justificativa individualizada para a revogação de cada um dos atos, exceto aqueles já categorizados como caducos, tendo em vista já possuírem indicação em atos em anos anteriores de não mais surtirem efeitos no setor elétrico. Por fim, é necessário analisar o impacto das revogações,
propostas em atos, em outros atos, e a necessidade de modulação dos seus efeitos. Foram levantadas as alterações realizadas pelos atos com proposta de revogação em outros atos que ainda permanecerão vigentes, e se constatou que em apenas um caso deve ser positivado no ato revogatório a permanência em vigor das alterações. A Resolução Normativa 612 de 2014 alterou os dispositivos da Convenção de Comercialização de Energia Elétrica, aprovado pela Resolução 109 de 2004. Tendo em vista que os dispositivos permanecerão vigentes, decide-se que a manutenção de sua redação seja expressa no ato revogatório decorrente desta decisão. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.000086 de 2015, voto por aprovar a emissão de resolução normativa, conforme minuta anexa, que expressamente revoga 361 atos administrativos dessa agência, arrolados nos anexos, dos quais 122 atos normativos são atos normativos vigentes e 239 atos já com caducidade declarada, em atendimento ao artigo 8º do Decreto 10.139 de 2019. Senhores diretores, este é o voto, o qual submeto à discussão. Bom, diretor Sandoval, diretor Elvio, esse é um tema muito relevante para a agência, né? Me recordo até que no meu discurso de posse eu citei a importância do tratamento adequado ao estoque regulatório. Eu pude recuperar aqui um trecho em que eu disse que urge classificar, consolidar e, se possível, codificar o estoque regulatório. Disse ainda que temos a competência para fazê-lo e as ferramentas necessárias. E aí está o resultado disso, né? Esse foi um excelente trabalho realizado pela agência, especialmente pela SGE, né, que eu cumprimento aqui na pessoa do Daniel Dana, bem como aqui eu parabenizo o diretor Sandoval por coordenar esse trabalho com maestria. Parabéns, e acho que a agência e o setor ganha com um encaminhamento como esse. Também queria fazer uma observação, diretor Sandoval, diretor Elisa. Eu acho que a ANEEL ela é uma precursora nessa discussão. E nós estamos tratando aqui de um tema de extrema relevância. Eu costumo dizer que o sistema elétrico, e todos nós sabemos disso, ele é complexo, mas a regulação ela não deve e não pode ser complexa, sob pena de nós não criarmos as condições adequadas para a atração dos necessários investimentos que o setor precisa. Quando eu digo que ela é precursora, é porque na minha primeira passagem pela ANEEL, isso lá há alguns anos atrás, a SGE ela já discutia essa questão e já propunha a revisão e eventual caducidade de alguns atos. Então, eu acho que ela, de fato, é precursora, e aqui eu faço referência ao que o diretor Sandoval fez em relação à avaliação de impacto regulatório, que ela vive de mãos dadas, né, com essa discussão que nós estamos tratando aqui. A ANEEL ela é reconhecida pela qualidade da publicação, da edição dos seus atos, né, e aí contando aí sempre com o apoio não só das áreas técnicas, né, mas também da Procuradoria, da própria Procuradoria Federal na agência, que hoje todas as agências, ou todos os órgãos públicos, a rigor, eles precisam fazer a avaliação de impacto regulatório, e muito do que está sendo feito hoje usa como referência a ANEEL. E aí eu digo isso porque no próprio Ministério de Minas e Energia, onde estive até recentemente, nós, para publicação de um, para revisão de uma portaria, nós solicitamos o apoio da ANEEL para fazer a avaliação de impacto regulatório, porque é a agência que é referência nisso e está sempre atenta à discussão
do estoque regulatório e do que nós devemos retirar, mas não só isso, né? Aquilo que nós devemos propor. Então, a proposta de um novo ato regulatório deve ser levada em consideração a qualidade, a quantidade, aquilo que eventualmente, de fato, precisa ser feito. E eu acho que a burocracia, como foi mencionado pelo diretor Sandoval, e a regulamentação excessiva, especialmente, né, a regulamentação excessiva, é claro que a regulamentação precisa existir, mas a regulamentação excessiva, ela sempre vai na contramão da atração de investimento. Nós temos o nosso país, ele tem uma quantidade de normas e de leis que nós precisamos sempre estar atento à revisão delas. Então, quero, de novo, parabenizar aí o diretor relator pela excelente qualidade da análise que fez e parabenizar especialmente a Secretaria-Geral pelo trabalho que vem conduzido. Doutor Elvio, doutora Elisa, muito obrigado aí pelas referências ao trabalho e principalmente o reconhecimento desse grande feito da agência, que, como foi bem destacado no meu relatório e também com o doutor Elvio, tem muito aí o histórico da agência, sabe o quanto nós temos perseguido isto há bastante tempo. E vimos com muita felicidade quando o governo federal colocou essa prática da agência de racionalizar os seus processos internos, passou a ser um objetivo estratégico a nível de governo. Então, nós ficamos felizes porque lá em 2009, quando tudo começou, nós temos agora a confirmação de que era o caminho a ser trilhado e que estávamos no caminho certo quando iniciamos esse grande projeto. Eu também queria ressaltar mais uma vez a importância do trabalho interno, porque em que pese a SGE ser a responsável pela condução do trabalho, ser a responsável pela iniciativa estratégica, ela conseguiu compilar, organizar, coordenar os esforços internos para que a gente tivesse o envolvimento de cada unidade, porque ninguém mais conhece a regulação econômica do que a SRM, da mesma forma a processo tarifário do que a SGT. Então, essas áreas indicando esses atos a serem caducados, revogados, deu segurança para a SGE e, por conseguinte, para essa relatoria, trazer o encaminhamento que eu trago. Eu também queria, por fim, apenas agradecer uma pessoa que teve um grande envolvimento nesse processo desde o princípio e que eu não poderia deixar de citar, que é o Guilherme Rocco, da SGE, que já atuou como superintendente adjunto da SGE e que coordenou esse trabalho com bastante competência. Senhores diretores, submeto agora o processo para votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Eu proclamo que a diretoria da ANEEL decidiu, por unanimidade dos diretores presentes, a aprovação da emissão de resolução normativa, conforme minuta anexa, que expressamente revoga 361 atos administrativos da ANEEL, sendo 122 atos normativos e 239 atos já com caducidade declarada pela ANEEL em atendimento ao artigo 8º do Decreto 10.139 de 2019. Senhor secretário, por favor, o próximo item. Item 7, processo 48.500.00.60.14.2019.41. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para reavaliação dos submódulos 2.7 e 2.7A dos procedimentos de regulação tarifário PRORET referentes ao compartilhamento de outras receitas no segmento de distribuição de energia elétrica. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. Só um minuto, por favor. Tá.
Por meio da Resolução Normativa 457, de 8 de novembro de 2011, foi aprovado o módulo 2 dos procedimentos de regulação tarifária, que trata da revisão tarifária periódica das concessionárias de distribuição de energia elétrica. Com redação dada pela Resolução Normativa 463, de 22 de novembro de 2011, foi alterada a Resolução Normativa 457, de 2011, para aprovação do submódulo 2.7 do PRORET, referente ao compartilhamento de outras receitas no segmento de distribuição de energia elétrica. Por meio da Resolução Normativa 761, de 21 de fevereiro de 2017, foi aprovada a primeira versão do submódulo 2.7A do PRORET, que estabeleceu a metodologia utilizada no compartilhamento de outras receitas para o caso de concessionárias de serviço público de distribuição de energia elétrica prorrogadas nos termos da Lei 12.783, de 11 de janeiro de 2013, e sua regulamentação, ou que aderiram ao contrato de concessão nas condições previstas no despacho 2.194, de 16 de agosto de 2016. Os submódulos 2.7 e 2.7A do PRORET passaram por diversas versões que constam e são consolidadas no sítio da ANEEL. Por meio da Portaria 6.171, de 10 de dezembro de 2019, foi aprovada a agenda regulatória da ANEEL para o biênio 2020-2021, contemplando a atividade 85, revisar os submódulos 2.7 e 2.7A do PRORET, outras receitas. Por intermédio da Portaria 6.527, de 13 de outubro de 2020, foi aprovada a segunda revisão da agenda regulatória da ANEEL para o biênio 2020-2021, na qual a submissão de análise de impacto regulatório da atividade em tela. A consulta pública está prevista para o segundo semestre de 2020. Na 49ª sessão do sorteio público ordinário de 2019, o processo foi distribuído. Por intermédio da nota técnica 22, de 3 de março de 2020, a SRM recomenda a instauração de consulta pública pelo prazo de 45 dias, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a reavaliação dos submódulos 2.7 e 2.7A dos procedimentos de regulação tarifária referentes ao compartilhamento de outras receitas no segmento de distribuição de energia elétrica. Por meio da nota técnica número 32, de 16 de março de 2020, a SRM retificou a nota técnica número 22, de 3 de março de 2020, revisando a proposta a ser submetida à consulta pública quanto ao seu escopo, com a retirada de um dos itens sujeitos à revisão da norma. É o relatório. Solicito manifestação da Procuradoria. Bom, aqui se trata de uma proposta de abertura de audiência pública. Em relação ao mérito da matéria, não foi ainda solicitado um pronunciamento da Procuradoria, até porque a gente está aqui numa fase inicial da regulação. Então, o que cabe aqui destacar é a observância do rito, né, que está sendo observado aqui em consonância com o artigo 9º da Lei 3.848 e o artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427. Então, diante disso, a Procuradoria opina pela abertura de audiência pública. Agradeço a manifestação do procurador substituto. Solicitei a apresentação técnica da área, então solicito à SGE que, por favor, coloque a apresentação técnica. Bom dia. Vou falar sobre a proposta de abertura de consulta pública para revisão do submódulo 2.7 e 2.7A do PRORET, que tratam das outras receitas no segmento de distribuição de energia elétrica. Bom, só para contextualizar, os contratos de concessão de distribuição permitem, sob certas condições reguladas pela ANEEL, que as distribuidoras exerçam outras atividades empresariais, além da atividade principal, que é distribuir energia elétrica. Os contratos também estabelecem que parte da receita oferida pelas concessionárias com essas outras atividades deve ser revertida para o consumidor em benefício da justeza tarifária, que é o que a gente chama de outras receitas. Bom, nesse sentido, os submódulos 2.7 e 2.7A do PRORET
estabelecem a metodologia de cálculo dessas outras receitas no segmento de distribuição. Aqui só um adendo, os dois submódulos eles tratam do mesmo assunto, que é outras receitas, mas o 2.7 ele se aplica às distribuidoras que possuem um contrato antigo e o 2.7A às distribuidoras que possuem um contrato novo. A metodologia contida nos dois submódulos ela é bastante similar, com algumas diferenças pontuais, mas tudo que a gente vai tratar aqui hoje se aplica aos dois da mesma forma, então não vai ter diferença. Atualmente, nós temos 23 outras atividades listadas no PRORET e que as distribuidoras estão autorizadas a exercer. Como exemplo, a gente pode citar a atividade de compartilhamento de infraestrutura, a atividade de veiculação de publicidade na fatura de energia elétrica, serviços de consultoria, entre outros. E, como regra geral, o PRORET estabelece que 60% da receita bruta auferida pelas concessionárias com essas outras atividades deve ser revertida para o consumidor. Ou seja, em regra, 60% da receita bruta para o consumidor, 40% da receita bruta para a distribuidora. Mas nós temos exceções. Algumas atividades, conforme mostrado aí na tabela, possuem um percentual de compartilhamento inferior a 60%. E qual que é a justificativa? Bem, a ANEEL, na época em que aprovou essa regra, ela entendia que tais atividades se encontravam em estágio nascente, o que demandaria uma curva de aprendizado para que elas pudessem ser executadas e, portanto, precisariam ser incentivadas. A regra atual, que foi essa que eu acabei de mostrar, ela foi aprovada pela diretoria colegiada da ANEEL em 2015 e ficou estabelecido no PRORET que essa regra deveria ser revista a cada 8 anos. Então, na verdade, uma revisão completa da metodologia está agendada para o ano de 2023. Mas, novamente, nós temos uma exceção. Para 5 atividades mostradas na tabela ao lado, que são aquelas que possuem um percentual de compartilhamento inferior a 60%, o PRORET estabeleceu que a revisão desses percentuais deve ocorrer a cada 4 anos. Então, chegou o momento de nós reavaliarmos esses percentuais. Então, só para resumir e deixar claro, em respeito a esse comando que consta no PRORET, o escopo da nossa análise no âmbito desse processo se restringiu a essas atividades específicas mostradas aí na tela. Bom, então, em resumo, o objetivo da nossa análise consiste em reavaliar os percentuais de compartilhamento de outras receitas das atividades mostradas aí na tabela, levando em consideração o princípio da justiça tarifária, mas sem deixar de oferecer às distribuidoras o incentivo necessário à realização de tais atividades. E para poder subsidiar essa nossa análise, nós levantamos os montantes de outras receitas auferidos pelas distribuidoras nos últimos anos. Esses valores eles foram obtidos a partir dos processos tarifários homologados pela ANEEL, referentes ao quarto ciclo de revisões tarifárias periódicas das distribuidoras, que são as revisões ocorridas entre 2015 e 2018. Então, com base nesse levantamento, nós apuramos que o valor total da receita bruta associada às 23 outras atividades previstas no PRORET é da ordem de 2,1 bilhões de reais por ano em média. Esse valor ele agrega os dados das 52 distribuidoras analisadas e foi atualizado pelo IGPM para preços de junho de 2019. É um valor relevante, mas quando a gente olha apenas para as atividades que são objeto de análise nesse momento, ou seja, aquelas que possuem um percentual de compartilhamento inferior a 60%, nós observamos que a representatividade dessas atividades ainda é bastante reduzida. Algo em torno aí de apenas 0,2% da receita bruta total auferida pelas distribuidoras com outras atividades, que representa aí aproximadamente 4,3 bilhões de reais por ano em média. Então, esse é o cenário atual dessas atividades, um cenário de baixa relevância monetária e de baixa representatividade. Então, com base nesse cenário, nós colocamos 4 alternativas regulatórias na lei. A primeira é aumentar os percentuais de compartilhamento para 60%, de modo a padronizar o tratamento dado a todas as atividades,
E a segunda é aumentar esses percentuais para 50%, ou seja, uma divisão igualitária da receita bruta entre consumidores e distribuidores. Bom, a princípio nós descartamos essas duas alternativas, pois conforme eu acabei de mostrar, a representatividade dessas atividades ainda é bastante reduzida. Portanto, é razoável supor que elas ainda se encontram em processo de desenvolvimento, sendo assim, no nosso entendimento, não seria o momento adequado para se elevar esses percentuais. Uma terceira alternativa seria então reduzir esses percentuais pela metade, de modo a incentivar ainda mais o desenvolvimento dessas atividades. A princípio, nós também descartamos essa alternativa basicamente por dois motivos. O primeiro é que algumas dessas atividades foram incluídas no PRORET recentemente. Portanto, ainda precisa aguardar um pouco mais antes de propor algo nesse sentido. Além disso, nós temos, por exemplo, o caso da atividade de serviços de comunicação de dados. Do terceiro para o quarto ciclo, já teve o seu percentual de compartilhamento reduzido de aproximadamente 45% para 30% da receita bruta, e mesmo assim nenhum distribuidor exerceu essa atividade, seja no terceiro ciclo ou seja no quarto ciclo. Então, é razoável supor que o percentual de compartilhamento não é a única variável capaz de incentivar ou desincentivar determinada atividade. Existem outras questões que precisam ser levadas em consideração. Às vezes a atividade simplesmente não tem demanda mesmo. Então, no nosso entendimento, ficar reduzindo demais um percentual que já é reduzido não é também o caminho mais adequado. Então, nós temos aí a quarta e última alternativa, que é manter os percentuais de compartilhamento dessas atividades da forma como eles estão definidos atualmente. No caso, essa é a opção mais conservadora e é também a nossa proposta na IR, pois, conforme eu acabei de mostrar, não foi possível identificar benefício claro para se alterar os percentuais de compartilhamento nesse momento, e aí seja para mais ou seja para menos. Sendo assim, no nosso entendimento, essa ainda é a alternativa mais adequada ao cenário atual, pois é aquela que equilibra de forma mais consistente a relação entre justiça tarifária e incentivo à execução das atividades. No entanto, cabe ressaltar que uma nova avaliação desses percentuais deverá ser realizada em 2023, no âmbito da revisão completa da regra, que está agendada para ocorrer nessa data, conforme consta atualmente no PRORET. Era o que eu tinha para dizer. Muito obrigado. Bom, gostaria de agradecer aqui a apresentação realizada pelo Matheus Ferreira, da SRM. Acho que, como o Matheus colocou aqui, a gente está falando de uma abertura de consulta pública, né? E trazendo aqui os argumentos da própria SRM, a área concluiu que a alternativa 4, né, que é de manter os valores originalmente postos, é a mais adequada, né? Ou seja, manter esses percentuais, eles trazem incentivos a essas atividades, porque essa é uma atividade que considera de forma mais equilibrada o princípio tanto da modicidade tarifária, sem deixar de oferecer às concessionárias o incentivo que é necessário para a realização de atividades que são incipientes. Né? Eu concordo também com a proposta da área que esse processo deve ser submetido à consulta pública por 45 dias. Como o Matheus passou por todos os aspectos da abertura dessa consulta pública, vou passar então ao dispositivo de voto. Diante do exposto e considerando que consta do processo 48.500.006014 de 2019, voto por instaurar consulta pública com o objetivo de obter subsídios e informações adicionais para a reavaliação dos submódulos 2.7 e 2.7A do PRORET, referente ao compartilhamento de outras receitas no segmento de distribuição de energia elétrica, de 19 de novembro de 2020 a 5 de janeiro de 2021. É o voto. Submeto a proposta da diretora Elisa para a discussão do colegiado. Diretora Elisa, gostaria de parabenizá-la pelo trabalho, também parabenizar a equipe da SRM, ao especialista em regulação Matheus Ferreira pela exposição que fez, dizer que esta é uma abertura pública, abertura de consulta pública que estamos propondo,
Esperamos receber as contribuições da sociedade. E acho que o ponto principal nesta proposta que está sendo trazida pela diretora Elisa é exatamente buscarmos o equilíbrio. O equilíbrio entre o incentivo para que a distribuidora busque sua sustentabilidade econômica financeira, busque ofertar melhores e maiores serviços ao consumidor e, ao mesmo tempo, compartilhe os ganhos da sua posição destacada de monopólio natural. Então, acreditamos e temos muita esperança que nessa contribuição, nessa consulta pública, recebamos contribuições importantes para o aprimoramento desta regra. Feito esses comentários, eu coloco a proposta de voto, do voto da diretora Elisa em votação. Eu acompanho a relatora. Eu também acompanho a proposta de voto trazida pela diretora Elisa e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos diretores presentes, decidiu pela instauração de consulta pública com o objetivo de obter subsídios e informações adicionais para a reavaliação dos submódulos 2.7 e 2.7A dos procedimentos de regulação tarifária, PRORET, referentes ao compartilhamento de outras receitas no segmento de distribuição de energia elétrica. Consulta pública esta compreendida entre 19 de novembro de 2020 a 5 de janeiro de 2021, e conforme descrito pela diretora relatora, pelo prazo de 45 dias. Próximo item, senhor secretário-geral. Item, haverá uma pequena inversão na ordem de deliberação, de forma que o próximo item será o item 1, processo 48.500.00.70.27.2019.37. Reajuste tarifário anual de 2020 da Companhia Estadual de Distribuição de Energia Elétrica, CED, a vigorar a partir de 22 de novembro de 2020, diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Muito obrigado, senhor secretário. A CED Distribuição, Companhia Estadual de Distribuição de Energia Elétrica, é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica. Fica sediada na cidade de Porto Alegre, no estado do Rio Grande do Sul, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 3,3 bilhões de reais. A CE Distribuição possui área de concessão que compreende as regiões metropolitana, sul, litoral e Campanha Gaúcha, atendendo num total de 72 municípios, incluindo a capital Porto Alegre, e abrange 73.627 km², o que corresponde a aproximadamente 34% do mercado consumidor do estado do Rio Grande do Sul. A população atendida totaliza aproximadamente 4 milhões de habitantes, sendo 1.762 unidades de consumidores. Destas, 1.494 milhão de unidades consumidoras são residenciais, com 111,2 mil residenciais de baixa renda. O mercado anual da concessionária é da ordem de 7.892 gigawatt-hora, sendo que desses, 19% referem-se a consumidores livres. Em 19 de novembro de 2019, foi aprovado o reajuste tarifário anual de 2019 da CE Distribuição, conforme resolução homologatória número 2640, por meio da qual as tarifas foram, em médias, reajustadas em -5,06%. Em 23 de junho de 2020, a diretoria colegiada da ANEEL aprovou a resolução normativa 885 de 2020, que regulamentou o decreto 10.350, por meio do qual foi criada a conta destinada ao setor elétrico para normatizar a medida provisória 950, editada para o enfrentamento do estado de calamidade pública, denominada conta COVID,
reconhecido pelo Decreto Legislativo 6, de 20 de março de 2020. Em 11 de novembro de 2020, o processo foi a mim distribuído, redistribuído, em sorteio extraordinário, tendo em vista o término do mandato do diretor Cristiano Vieira da Silva. Em 11 de novembro de 2020, a SGT, Superintendência de Gestão Tarifária, por intermédio da nota técnica 216, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual de 2020 da concessionária e encaminhou ao Conselho de Consumidores da CE Distribuição as planilhas de cálculo, conforme dispõe a Resolução Normativa 652 de 2015. Senhores diretores, é o que temos a relatar. Procuradoria. Nesse caso, não houve um pedido de parecer, mas realmente não, a questão aqui é, refere-se mais à aplicação das disposições contratuais que tratam do reajuste tarifário, que é uma das modalidades de readequação do equilíbrio econômico-financeiro da concessão, e também das disposições regulamentares que tratam do mesmo tema. Sendo assim, a Procuradoria deixa de opinar nesse caso. Agradeço a manifestação do procurador-geral da ANEEL. O reajuste tarifário anual da CE Distribuição conduzirá, se aprovado por esse colegiado, a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 7,83%, sendo de 10,54% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 6,79% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. A diferença de efeitos entre os grupos de consumo se deve à variação dos itens de custos que compõem a tarifa, com destaque especial para o aumento dos custos de transmissão e distribuição, que tem impacto mais significativo para os consumidores de alta tensão. 2. Ao aumento do encargo da CDE Uso em relação ao processo tarifário passado. Esse custo ele é recuperado por meio de tarifa de uso, cobrada em reais por megawatt-hora, sendo que a tal tarifa tem participação percentual mais elevada nos consumidores livres conectados em alta tensão. O efeito médio de 7,83 decorre do reajuste dos itens de custos da parcela A e da parcela B, que contribuíram para o efeito médio em 12,11%, da inclusão dos componentes financeiros apurados no atual reajuste, levando a uma variação de 1,83%, e, por fim, da retirada dos componentes financeiros estabelecidos no último processo tarifário, que contribuíram para uma variação de menos 6,11%. E aqui consta no voto, especificamente no gráfico 1, onde nós apresentamos que, a exemplo do reajuste do processo de revisão da DEMED, todos os itens de custo que impactam na tarifa da C3E para o período sofreram elevação, impactando, claro, ao final no índice de reajuste médio da tarifa da concessionária, tendo seus impactos diferentes, tanto no consumidor de alta tensão como no de baixa tensão. Na sequência, será detalhado a proposta de voto na apresentação técnica feita pelo especialista em regulação Fernando Costa, da SGT. Sendo assim, solicito ao secretário-geral que, por favor, coloque a apresentação técnica da proposta de voto. Bom dia a todos. Meu nome é Fernando Bassin, sou especialista em regulação da Superintendência de Gestão Tarifária e um dos responsáveis pelo reajuste tarifário anual da CE de 2020, a vigorar a partir do próximo 22 de novembro. Importante frisar que participam desse processo tarifário não somente a SGT, como também a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, e a Superintendência de Regulação e Mercado, SRM. A partir de agora, eu vou apresentar aqui uma síntese dos resultados obtidos e registrados na nota técnica 216 de 2020.
Começamos então pelas características da área de concessão da CE. A CE está localizada na cidade de Porto Alegre e atende a porção sul do estado, do Rio Grande do Sul, com 34% do mercado estadual, atendendo 72 municípios, incluindo a cidade de Porto Alegre. Possui 1,76 milhões de unidades consumidoras, das quais 1 milhão e meio são residenciais não baixa renda, 111 mil residenciais baixa renda, 167 mil comerciais industriais e 93 mil rurais. O mercado dela é de 7.892 gigawatt-hora ano e possui 19% em seu mercado de consumidores livres. Ela perfaz uma receita anual de 3,6 bilhões de reais. Trago aqui o efeito médio ao consumidor, que somou 7,83%. Esse efeito médio decorre dos diversos itens que compõem a tarifa, sendo que os três primeiros indicados no gráfico, encargos setoriais, custos de transmissão e custos de aquisição, compõem a denominada parcela A, cuja variação contribuiu para um efeito médio de 11,32%. Na sequência, temos a parcela de distribuição, parcela B, custos esses gerenciáveis pela concessionária, que variou de forma a majorar o efeito médio em 0,73%. Em seguida, temos as receitas irrecuperáveis e os componentes financeiros, contribuindo em conjunto com 1,89% positivo. E, por fim, temos o efeito da retirada dos componentes financeiros do ano anterior, apurados em 6,11% negativos. Aqui é importante destacar que estamos considerando nos componentes financeiros o montante aprovado da conta Covid, com impacto negativo de menos 5,41%, a qual iremos detalhar nos slides seguintes. Importa ressaltar também que o efeito não é aplicado igualmente a todos os consumidores da área de concessão. Para os consumidores em alta tensão, o efeito proposto é de 10,54%, já para os consumidores em baixa tensão, o efeito proposto aqui é de 6,79%. Essa diferença decorre principalmente em função dos diferentes custos de transmissão. Nesse slide apresentamos os encargos setoriais relacionados a políticas de governo relativas ao setor de energia elétrica aplicáveis à distribuidora. Destaque-se aqui o impacto do aumento da CDE ao uso e a participação no reajuste em 2%. E a gente verifica ali no final que o efeito dos encargos globais contribuíram com 1,71% no efeito médio ao consumidor. Passo agora para os custos decorrentes da transmissão de energia. Aqui importa destacar o efeito do reajuste das novas receitas anuais permitidas, aplicáveis à rede básica e à rede básica fronteira, que impactam em 3,26% somadas. E os custos totais de transporte impactam em 4,01% o efeito médio ao consumidor. Aqui apresentamos a composição da carteira de compra de energia. Destacamos a variação da tarifa das cotas da Lei 12.783 de 2013, a qual sofreu um reajuste de 6,4% em relação ao processo anterior, impactando em 0,45% no efeito médio ao consumidor final. Ainda importante destacar a variação da tarifa de Itaipu em 41,6%, passando de R$ 258,92 por megawatt-hora para R$ 366,65 por megawatt-hora nesse ano, com impacto de 4,61% no reajuste. O impacto global médio da compra de energia ficou em 5,60%. Apresento aqui o detalhamento da atualização da parcela B, que é aquela mais diretamente ligada aos custos da distribuidora. Por se tratar de um contrato novo, a atualização se dá por meio da aplicação da fórmula do IPCA menos o fator X. Temos, portanto, um IPCA apurado no período de 3,92% menos um fator X de 0,43%. E ainda são excluídos do cálculo
as outras receitas auferidas pela concessionária, como demonstrado no slide. A parcela B teve, portanto, uma variação em relação ao ano anterior de 3,09%, contribuindo com um impacto de 0,73% no efeito médio consumidor, sendo que a parcela B na receita da distribuidora ficou em 21,8%. Após tratarmos das parcelas A e B, trataremos a partir de agora dos impactos dos componentes financeiros a serem considerados na tarifa da CE Distribuição nos próximos 12 meses. Sacamos inicialmente, na parte superior da tabela, o abatimento dos itens de custo passíveis de abatimento pela conta Bandeiras, com impacto de 4,25% no valor de cerca de R$ 140 milhões. Como indicado no quadro superior à direita, ressalta-se que esse resultado foi significativamente impactado pela CVA ESS e EER, cuja apuração levou em consideração os efeitos do despacho 986 de 2020, o qual determinou o repasse às distribuidoras do Fundo de Reserva para Alívio de Futuro de Encargos. Na parte central da tabela, são indicados os pagamentos de forma antecipada, considerando as receitas das bandeiras tarifárias indicadas com menos 2,41% no montante de cerca de 80 milhões. Também a reversão da previsão do risco hidrológico, um percentual de menos 4,76%, montante da ordem de menos 157 milhões. Conclui-se que a partir dessas duas medidas, as bandeiras tarifárias e o risco hidrológico previstos no reajuste tarifário de 2019, correspondentes em conjunto a 237 milhões, foi suficiente para cobrir os custos inicialmente indicados, de 140 milhões, restando um saldo de cerca de 96 milhões a ser utilizado nesse ano, e, portanto, menos 2,92% a favor do consumidor. Custos esses já cobertos e que estão aliviando a conta final ao consumidor nesse reajuste. Passando para a parte final da tabela, estão dispostos os custos não considerados computáveis na conta bandeiras. Cabe destacar nessa parte o efeito da antecipação do recebimento pela CE Distribuição de 100% do empréstimo da conta Covid, representando um impacto de menos 5,41%. No total, esses componentes financeiros apresentados no valor de 1,83% já foram suportados com os custos cobertos antecipadamente, restando ainda um saldo de menos 1,09% a ser percebido pelo consumidor no ano seguinte. Por fim, apresentamos uma vez mais a composição dos componentes financeiros apurados nesse reajuste, que impactarão a tarifa dos consumidores da CE Distribuição em 1,83% em seu efeito médio. Importante destacar aqui o impacto da CVA em processamento de energia, com impacto de 6,58% positivo. Em destaque também o montante de empréstimo oriundo da conta Covid, no valor de 178 milhões, que auxiliaram na redução do impacto em menos 5,41%, ou seja, caso não tivéssemos o referido empréstimo, teríamos um total de financeiros positivos de 7,24%. Pense então que o valor a ser considerado como total dos componentes financeiros para o período será de cerca de 60 milhões, com impacto de 1,83% no reajuste tarifário. Neste gráfico, verificamos a evolução da tarifa residencial P1 da CE nos últimos 10 anos, em comparação com os indicadores oficiais IGPM e IPCA. A variação total da tarifa B1 foi de 73,49%, como se verifica nas barras azuis, enquanto o IGPM foi de 105,42% e o IPCA de 73,95% no mesmo período. O impacto acumulado ficou, portanto, abaixo dos referidos índices. Aqui apresentamos o ranking de tarifas B1 residencial convencional para todas as distribuidoras do país. Apesar do reajuste aqui proposto, a CE ainda se manteria numa posição intermediária no ranking,
passando em 2019 da 47ª posição para 2020 na 35ª posição. Aqui apresento a composição das tarifas sem tributos e com tributos. Tem-se então nesse gráfico da esquerda sem tributos que os custos com energia representam 45,7%, os custos com distribuição 21,8%, essa parcela é destinada à manutenção da distribuidora, custos com transmissão 15,5% e encargos setoriais 16,2%. Quando se verifica o gráfico com os tributos, nota-se que esses representam 32,3%. E a parcela de custos de distribuição passa a representar 14,7%, valor bastante reduzido em relação aos demais distribuidores do país. Com isso concluo e agradeço a oportunidade de explanar um pouco do detalhamento dos cálculos elaborados pela SGT e sugerimos a quem busque maiores informações sobre o cálculo tarifário que consulte o site da agência na internet em www.anel.gov.br no tópico Luz na Tarifa. Muito obrigado. Agradeço inicialmente a exposição que o doutor Fernando acabou de proferir e destacar aqui alguns aspectos importantes desse processo tarifário. Acho que um deles, apenas para destacar, a parcela de tributos na tarifa do consumidor da C3E, do consumidor gaúcho, está em torno de 32%. É um valor bastante elevado, é importante nós destacarmos, e que o consumidor conheça e saiba que de R$ 100 de tarifa de energia elétrica que é pago, 32% refere-se a impostos. Um outro ponto também que é importante destacar, que o doutor Fernando frisou bem no final de sua apresentação, é o valor correspondente à parcela B, que é o que remunera a distribuidora. Esse valor em torno de 14,7%. É um dos menores do país e, se por um lado isso não se reverte em tarifa, por outro lado isso demonstra uma carência de investimentos que a distribuidora eventualmente não esteja realizando na sua área de concessão. E, por conseguinte, não está trazendo ou ofertando um serviço de qualidade para o consumidor. É o que nós temos acompanhado nos indicadores que se referem à prestação de serviço da distribuidora. Então, esse número, ele situa-se em torno de 20%, 25% em média nas distribuidoras e na C3E está em torno de apenas 14,7%. E isso é o que, como nós já falamos, demonstra que os investimentos necessários para a manutenção da qualidade do serviço não estão sendo realizados. Feito esses comentários, eu passo direto à leitura do dispositivo do voto, e que, diante do exposto e da documentação constante no processo 48.500.007027 de 2019, voto por emitir resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de, primeiro, homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da C3E, Companhia Estadual de Distribuição de Energia Elétrica, a vigorar a partir de 22 de novembro de 2020, que conduzirá ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 7,83%, sendo 10,54% para os consumidores conectados em alta tensão e 6,79% para os consumidores conectados em baixa tensão. 2. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da C3E. Estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DITs e, por fim, homologar o valor mensal dos recursos da Conta de Desenvolvimento Energético, CDE, a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a CEE, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Senhores diretores, este é o voto.
submeto à discussão. Senhores diretores, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos diretores presentes, decidiu pela emissão de resolução homologatória, conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da CEE Distribuição, Companhia Estadual de Distribuição de Energia Elétrica, a vigorar a partir de 22 de novembro de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 7,83%, sendo 10,54% para os consumidores conectados em alta tensão e 6,79% para os consumidores conectados em baixa tensão, demais itens conforme proclamado pelo relator da matéria. Senhor secretário-geral, por favor, próximo item. Item 8, processo 48.500.00.4034.2017.15. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento dos indicadores de desempenho do Programa de Performance Organizacional do Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, para o ciclo entre janeiro e dezembro de 2021. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Está mudo, doutor Sandoval. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor secretário. Passo a leitura do voto. O artigo 6º da Resolução Normativa 780 de 2017 autorizou o Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, a instituir bonificação relativa ao cumprimento de meta de desempenho a ser aplicada no âmbito do Programa de Performance Organizacional, PO, do operador. O normativo previu que as metas anuais devem ser aprovadas por resolução homologatória da ANEEL. Os 14 indicadores de metas de desempenho presentes no Programa de Performance Organizacional do ONS constam na Resolução Homologatória 2431 de 2018. Para o ano de 2020, foram utilizados os mesmos indicadores e metas do ano de 2019, conforme comando da Resolução Homologatória 2662 de 2019. Em 13 de maio de 2020, o ONS solicitou mudança na lista de fluxos sistêmicos definidos na Resolução Homologatória 2662 de 2020, para apuração do indicador de atendimento ao limite de desempenho dos fluxos sistêmicos. Em 21 de outubro de 2020, após sucessivas reuniões realizadas por videoconferência entre as superintendências da ANEEL e os representantes do ONS, ao longo dos meses de julho, agosto e setembro de 2020, o ONS encaminhou a carta 257, com a nota técnica 102, cujo escopo contempla a proposta metodológica para admissão de um novo indicador, que trata do processo de previsão de geração eólica. Em 4 de novembro de 2020, foi emitida a nota técnica 113, nota técnica conjunta da SRG e SRT, com a recomendação de abertura de consulta pública para discutir a matéria. As superintendências recomendam a redução do prazo de consulta para que seja possível aprovar a resolução homologatória ainda no ano de 2020 e, desta forma, o acompanhamento dos indicadores que compõem a performance organizacional tenha um acompanhamento de um ano civil completo. Em 9 de novembro de 2020, na sessão de sorteio público ordinário, o processo foi a mim distribuído. Senhores diretores, é o que temos a relatar. Procuradoria. A manifestação da Procuradoria vai ser bastante semelhante à feita em relação ao item 7. Trata-se aqui de uma proposta de abertura de audiência de consulta pública.
E em relação ao mérito da proposta, não houve um pedido de parecer, até por conta de ser uma fase inicial da discussão do assunto. Então, aqui cabe apenas ressaltar a observância do procedimento do rito, que está previsto tanto no artigo 9º da Lei 13.848, quanto no artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427, que é o processo de participação pública. Sendo assim, a Procuradoria opina pela abertura de consulta pública. Agradeço a manifestação do Dr. Eduardo Estevão. Senhores diretores, o processo trata dos indicadores de desempenho do Programa de Performance Organizacional do Operador Nacional do Sistema Elétrico para o ciclo compreendido entre janeiro e dezembro de 2021. Ao avaliar os autos do processo, encaminho decisão no sentido de instaurar a consulta pública por intercâmbio documental entre 18 de novembro e 3 de dezembro de 2020, com o intuito de receber contribuições para o aprimoramento dos indicadores de desempenho a serem utilizados no Programa de Performance Organizacional do Operador Nacional do Sistema Elétrico para o ciclo entre janeiro e dezembro de 2021. As áreas técnicas sugerem duas alterações com relação aos indicadores de desempenho constantes da Resolução Homologatória 2431 de 18. O ajuste no indicador de atendimento ao limite de desempenho dos fluxos sistêmicos e a inclusão do indicador de previsão de geração eólica. Quanto ao primeiro item, qual seja o atendimento do limite de desempenho dos fluxos sistêmicos. Esse indicador, senhores diretores, tem por objetivo avaliar a qualidade da operação na coordenação dos recursos do Sistema Interligado Nacional, para a segurança do sistema, de acordo com o tempo em que os principais fluxos sistêmicos se mantiverem dentro das faixas recomendadas pelos estudos elétricos específicos. O ONS deve, então, assegurar que os fluxos sistêmicos estejam dentro dos padrões considerados seguros na maior parte dos intervalos temporais analisados, superando a meta definida por essa agência. Os fluxos a serem monitorados são definidos nos documentos normativos da operação. Trata-se daqueles considerados relevantes para avaliação da segurança elétrica. São selecionados aqueles que restringem o intercâmbio de energia entre regiões e podem afetar a otimização energética do Sistema Interligado Nacional. À medida que a configuração do sistema evolui e, consequentemente, novos limites de intercâmbio entre regiões são estabelecidos, pode ser necessário que o ONS altere a relação de fluxos considerados para o indicador. A tabela com os fluxos selecionados no período de apuração deverá ser disponibilizada no site do ONS. Além da atualização dos fluxos sistêmicos, em razão das mudanças de configuração do Sistema Interligado Nacional, propõe-se que o indicador de atendimento a estes limites seja elevado de 97% para 98%, ou seja, os fluxos avaliados devem estar dentro das faixas de segurança recomendadas pelos estudos elétricos específicos, em no mínimo 98% do tempo de apuração, quando houver a apuração mensal e anual dos indicadores. Considerando-se a proposta adequada e factível, dado que, além de tornar ainda mais segura a operação do Sistema Interligado Nacional, quando avaliamos os anos de 2018 e 2019, verificamos que o menor valor mensal apurado foi de 98,8%, sendo, portanto, factível a elevação para 98% desse indicador. Aqui, senhores diretores, destaco a importância e a relevância desse indicador, do cumprimento desse indicador. A operação segura do Sistema Interligado Nacional tem diversos parâmetros,
fluxos entre regiões, níveis de tensão, que são vitais, carregamento de equipamentos, que são vitais para a operação segura do sistema. Então, vemos com muito bons olhos a iniciativa, inclusive, do próprio operador de elevação desse indicador. Quanto à inclusão do indicador de previsão de geração eólica, igualmente importante, dado a grande penetração de geração de energia elétrica advinda dos ventos. As usinas eólicas vêm ganhando relevância na matriz energética elétrica brasileira. Segundo dados compilados pela Empresa de Pesquisa Energética, no âmbito do Plano Decenal de Expansão 2029 da EPE, a participação relativa da fonte eólica na matriz de geração de eletricidade atingiu 9% da capacidade total instalada, ou seja, um total de 15 gigawatts, é o que temos hoje de potência instalada de geração eólica. Projeta-se que esse percentual seja de 18% ao fim de 2019, quando o Sistema Interligado Nacional contaria com 40 gigawatts de potência instalada, oriundas exclusivamente de parques eólicos. Na região Nordeste, desde 2016, esta fonte é líder em atendimento à demanda, com ápices que atingiram valores da ordem de 50% do atendimento da região Nordeste. Entretanto, a característica variável da geração eólica impõe revisão de critérios de aversão a risco, sobretudo para os mecanismos de confiabilidade eletroenergética, com destaque para a reserva operativa de potência nos instantes do pico de demanda. Nesse sentido, a acurácia na previsão da geração eólica passou a ser fundamental para a operação segura e otimizada do SIM. Com o objetivo de capturar tal dimensão, recomenda-se a inclusão no Programa de Performance Organizacional do ONS do Indicador de Previsão de Geração Eólica, IPEOL, cuja concepção está diretamente vinculada ao cômputo de desvios entre valores previstos e observados da geração de energia elétrica, especificamente da fonte eólica. A ideia é que as previsões diárias sejam confrontadas com os respectivos valores verificados, extraídos da base de geração do ONS. A inclusão do indicador tem o potencial de melhorar o processo de programação diária da operação, o dimensionamento de grandezas de confiabilidade eletroenergética e o cálculo dos custos marginais de operação. As principais características desse indicador podem, assim, ser sintetizadas. Primeira, a agregação espacial, apurado para cada subsistema e posteriormente agregado em um único indicador para o SIM. A agregação temporal, apurado em base semi-horária, consolidado em uma apuração mensal e, finalmente, no indicador anual, que é a média dos 12 indicadores mensais. Melhoria contínua. A meta é que os desvios entre previsão e realização apurados a cada mês de 2021 sejam gradativamente inferiores aos desvios médios apurados no mesmo mês nos últimos 5 anos. Como o indicador é medido como a razão entre os desvios do mesmo mês nos últimos 5 anos, numerador, e desvio no mês de apuração de 2021, denominador, um valor superior a 100% significa que a previsão melhorou. A meta, portanto, é que o indicador seja sempre superior a 100%, com redução contínua dos desvios verificados. Destaco, senhores diretores, adicionalmente, a atividade constante da Agenda Regulatória 2021 da agência, sob minha relatoria, que trata da regulamentação para o estabelecimento de procedimentos relativos à medição anemométrica, solarimétricas e climatológicas pelas empresas detentoras de outorga de geração de energia elétrica, de energia a partir da fonte eólica e solar fotovoltaica. Até o fim do ano de 2021, a diretoria da ANEEL publicará a resolução normativa que estabelecerá padrões de medição, bem como garantirá o acesso público às informações obtidas pelos agentes. Como consequência, teremos sensível melhora na qualidade
e quantidade das medições, aprimorando a operação do sistema e a exploração dos potenciais solares e eólicos. Quanto ao período de consulta pública, considerando que as mudanças com relação ao programa de performance organizacional do ONS são marginais e, principalmente, da necessidade de definir limites ainda em 2020 para que vigorem já no início de janeiro de 2021, concordo com a recomendação das áreas técnicas de reduzir o prazo da consulta pública para 15 dias, possibilitando a aprovação do presente processo, portanto, fixando as metas da performance organizacional do ONS ainda no ano de 2020. Ressalto por oportuno, nos anos subsequentes, as superintendências devem atentar para que a instrução seja feita em prazo suficiente, de forma a cumprirmos o prazo legal de 45 dias da consulta pública, conforme previsto na Lei Geral das Agências Reguladoras. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.0027/55 de 2019, voto por instaurar consulta pública por intercâmbio documental compreendido entre 18 de novembro a 3 de dezembro de 2020, portanto de 15 dias, com o intuito de receber contribuições para o aprimoramento dos indicadores de desempenho a serem utilizados no Programa de Performance Organizacional do Operador Nacional do Sistema Elétrico para o ciclo compreendido entre janeiro e dezembro de 2021. Senhores diretores, este é o voto. Em discussão? Eu queria fazer uma observação, diretor Efraim. Eu, como sempre, né, esse é um dos temas aí relevantes que tem sido trazido para a discussão. Acho que não tem nada mais oportuno do que uma revisão como essa que está sendo proposta. Nós temos, como bem apontado pelo relator, se nós olharmos para a nossa matriz elétrica que está prevista, né, com as estimativas previstas no PDE, no Plano Decenal de Expansão 2029, como apontou o diretor relator, nós estamos falando de chegarmos a 40 gigawatts em 2029, só de eólicas, e mais 10 mil de fotovoltaicas. Se nós olharmos para a matriz 2030, que já está em discussão, né, o plano decenal já está em discussão e já tem aí alguns documentos postos para discussão pública, a eólica cresce aí ainda mais e a fotovoltaica ela cresce de forma expressiva. Nós estamos olhando para, só para olharmos a geração distribuída, nós estamos falando de algo em torno de 24 gigawatts para a matriz, para a composição dessa fonte na nossa matriz. Eu acho que é extremamente relevante e o que eu observaria aqui, eu não sei se existe um indicador semelhante para a fotovoltaica. Se não existe, eu acho que deveria já o ONS começar a pensar nisso, porque a fotovoltaica ela vai crescer de forma significativa, da mesma forma como cresceu a eólica. Se nós olharmos também para o PDE 2029, a previsão é que nós saiamos de 2% de participação da fotovoltaica na matriz elétrica hoje para 8% na matriz em 2029. Nós estamos falando de multiplicar por 4 vezes a capacidade instalada de fotovoltaica. E a fotovoltaica ela traz a mesma característica da eólica, que é a intermitência, que é a variabilidade. Então, é uma fonte variável e que nós precisamos ficar muito atentos. Então, eu, embora desconhecendo se o ONS tem um indicador semelhante para a fotovoltaica, se não tem, eu acho que valeria muito a pena que o ONS começasse a trabalhar nisso. Doutor Elvio, muito obrigado pelas relevantes contribuições. Eu arriscaria dizer que, ainda do seu ponto de vista de indicador de performance organizacional, com muita precisão, eu afirmaria que não há ainda, tá? Mas eu acho que é bem relevante a sua contribuição. Se me permite, eu faria uma referência no voto para que as áreas técnicas, juntamente com o ONS, avaliem
para os próximos ciclos de avaliação da performance organizacional a inclusão deste indicador. Acho que nisso aí nós teríamos uma avaliação técnica das áreas, juntamente com o INS, para avaliar se quão relevante seria já para o próximo ciclo de performance organizacional. Acho que isso atenderia a recomendação? Com certeza. Eu acho que vale a pena, se o diretor Sandoval concordar em colocar então essa observação, acho que é bastante relevante para que o ONS já comece a acender aí os sinais de alerta para o próximo ciclo. Senhores diretores, só para contribuir também com o que o doutor Elvio coloca e o que o doutor Sandoval já acata de plano, a gente, na condução da relatoria da 482, a gente estabeleceu o que nós estamos chamando de café com GD, doutor Elvio. Toda sexta-feira, a gente está sentando aí com a maioria das associações vinculadas à geração distribuída e que ali se encontram as associações muito focadas na fotovoltaica. E agora, na penúltima sexta-feira, nós tivemos aí o incremento do operador nacional do sistema no nosso café com GD. Primeiramente, a gente trouxe a empresa de pesquisa energética para a empresa demonstrar o que o senhor já nos coloca aqui com relação ao incremento na nossa matriz elétrica para o horizonte de 30, né? E agora, a gente também, naquele momento, a EPE teve ali a oportunidade e já consta como assento na nossa mesa, e ela teve a oportunidade de expressar o que a EPE vem observando a nível de planejamento e como o planejamento está observando a inserção dessas fontes que todos nós conhecemos aí pela sua característica, pela sua intermitência, das dificuldades que o operador tem para operar todas essas fontes e cada uma das nuances endereçadas com relação à intermitência. E agora, por último, o operador, ele fez uma apresentação para a gente, onde o operador já vem estudando de forma muito ativa o comportamento das solares, bem como a inserção das solares já numa visão a longo prazo. Na oportunidade, aqui já agradeço em público o doutor Sioc e o doutor Zucarato, que estiveram conosco, e ali, doutor Elvio, simularam vários acontecimentos a níveis mundiais, né? Perda de carga por uma oscilação nessas, tanto na geração distribuída quanto nessas fontes intermitentes. Então, o operador ele já vem estudando de forma muito profícua a inserção dessas novas fontes e, naturalmente, o que o doutor Sandoval vai inserir no voto dele, eu creio que, juntamente com as nossas áreas técnicas, vai contribuir sob maneira com essa preocupação e é o que eu venho falando para todos eles. Esse é o novo setor elétrico brasileiro, né? É um caminho sem volta. É geração distribuída, é fontes intermitentes, um país em que possui um leque de oportunidades, né? Temos países aí, visitei países que as opções são mínimas, né? O renovável de alguns países está dentro de um leque que talvez aqui no Brasil não seja nem bem considerado como renovável. Já o nosso país tem aí uma oportunidade ímpar, né? Nós aqui temos um problema que, no seu discurso de posse, o senhor colocou de forma muito apropriada. Aqui nós temos um leque de opções de renováveis para escolher, para optar. O Brasil ele tem esse problema bom, não é um problema ruim, né? Então, hoje vejamos que nós temos aí eólicas avançando a 40 gigas, nós temos solares avançando, aí eu diria, doutor Elvio, eu vou ser um pouco mais agressivo, tá? A 30 gigas muito facilmente, pelo que a gente vem observando. Então, eu acredito que esse aprimoramento só vem a somar e parabenizo aí a relatoria do nosso ilustre doutor Sandoval, sobretudo, apoiando aqui o Operador Nacional do Sistema, um órgão essencial para o setor elétrico brasileiro, sobretudo, que é ali que as decisões elas são tomadas com relação a operar o nosso sistema. O regulador ali tem aqui sempre a missão de ter um olhar atento e buscar sempre o aprimoramento para absorver essas novas
essas novas entradas aí de fontes, mas não só isso, mas olhar também todo o funcionamento do nosso sistema. Em votação? Eu acompanho o voto do relator com o ajuste ou com a inserção sugerida. Também acompanho o voto do relator. Também acompanho o voto do relator e declaro que a diretoria, por unanimidade, decidiu por instaurar consulta pública por intercâmbio documental entre 18 de novembro e 3 de dezembro de 2020, com o intuito de receber contribuições para o aprimoramento dos indicadores de desempenho a serem utilizados no Programa de Performance Organizacional do Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, para o ciclo entre janeiro e dezembro de 2021. Próximo item. Item 9, processo 48.500.00.62.21.2014.91. Recurso administrativo interposto pela Ventos Potiguares, geradora de energia S.A., em face do despacho número 2.964/2017, emitido pela Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, SRM, que negou provimento ao pedido da recorrente, com vistas a contabilizar valores de energia não fornecida por Constrenedov a crédito dos parques eólicos EOLs União dos Ventos 1 a 10 e a débito dos consumidores do submercado. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto, e há um pedido de sustentação oral. Senhores diretores, meu acesso aqui ao Sicoob deu uma pequena travada. Por favor, só peço que aguarde um minutinho, por gentileza. Concedido, senhor diretor, ainda mais que o senhor com essa gravata vistosa, bonita. O senhor está com os 2 minutos concedidos. Muito obrigado. Um momentinho, já estou colocando aqui. Eu acabei de encaminhar o voto também por e-mail, tá? E peço ao secretário-geral, por favor, que verifique o problema de não estar carregado, e eu já passo a leitura aqui do voto. Em 28 de novembro de 2016, a Ventos Potiguares, geradora de energia S.A., e a Serveng Energia, por meio da carta 4 de 2016, solicitaram que os parques eólica União dos Ventos 1 a 10, atuantes no mercado e ambiente livre, sejam considerados em situação de constrain-off nos dias 8 de janeiro de 2015, no período de 8h37 a 13h34 e 10 de janeiro de 2015, no período de 10 horas e 9 minutos a 11 horas e 3 minutos. Em 15 de setembro de 2017, a Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, por meio do despacho 2964, negou o provimento ao pedido das interessadas. Em 25 de setembro de 2017, a Ventos Potiguares e a Serveng Energia, por meio da carta 13 de 2017, requereram a reforma da decisão proferida no referido despacho. Em 23 de novembro de 2017, por meio da nota técnica 198, a SRM procedeu à análise do recurso administrativo, mantendo-se indeferimento do pleito da recorrente, e ato contínuo encaminhou, remeteu o processo para a deliberação da diretoria. Em 27 de novembro de 2017, o processo foi distribuído para o então diretor Tiago de Barros Correia. 22 de novembro de 2018, em razão do término
do mandato do diretor Tiago de Barros Correia, o processo foi a mim redistribuído. Senhores diretores, é o que temos a relatar. Desculpe, esse é o relatório. A sustentação oral será feita pela senhora Laís Carneiro, representante da Cervenge Energias Renováveis. Bom dia a todos. Cumprimento o doutor diretor relator, diretor geral, demais diretores. Trata-se de recurso administrativo interposto pela Ventos Potiguara Geradora de Energia em face do despacho 2964, emitido pela Superintendência de Regulação Econômica e Estudos no Mercado, que negou provimento ao pedido da recorrente com vistas a contabilizar valores de energia não fornecida por Constranove a crédito dos parques eólicos União dos Ventos 1 a 10. Antes de entrar no cerne da questão, vale apresentar um breve histórico. Os parques eólicos União dos Ventos 1 a 10, que juntos somam cerca de 170 megawatts instalados, entraram em operação comercial em meados de abril de 2014 e em novembro do mesmo ano, mais precisamente entre os dias 10 e 14, tiveram o escoamento de sua geração interrompido devido à restrição operacional da linha Ceará Mirim João Câmara. Tal indisponibilidade restringiu 106 megawatts médios, valorado em mais de R$ 9 milhões não faturados no mercado de curto prazo. Diante de tal impacto, a Ventos Potiguares, em conjunto com outros agentes impactados por tal restrição, protocolou o pedido de consideração de Constranove, fundado na aplicação do artigo 59 do Decreto 5163 de 2004, pleiteando tratamento análogo ao dado às usinas termoelétricas, haja vista a ausência de legislação aplicável às demais fontes. À época, a SEM, atual SRM, manifestou posição favorável, concordando que as restrições impostas pelo ONS ensejariam sim em ressarcimento aos agentes impactados, devendo ser adotada forma isonômica ao tratamento já praticado às demais fontes. A ANEEL, então, reconheceu através do despacho 4.819 de 2014 a situação de Constranove para parques eólicos, estabelecendo uma forma de ressarcimento tanto para os empreendimentos contratados no mercado regulado quanto aos que haviam comercializado sua energia no ambiente de contratação livre. Desde então, o Complexo Eólico União dos Ventos passou a utilizar tal precedente em outras ocorrências da mesma natureza, como, por exemplo, as ocorridas nos dias 8 e 10 de janeiro de 2015. Em ambos os casos, foi aplicado o procedimento de Constranove nos moldes do despacho 4.819 de 2014. Tal precedente não só foi aplicado aos referidos parques, mas também a outros parques eólicos de outros agentes do setor. Devido a uma limitação na geração na ordem de 93 MB solicitados pelo ONS nos dias 8 e 9 de outubro de 2016, a Ventos Potiguares protocolou um novo pedido de consideração de Constranove em 1º de dezembro de 2016, novamente com base no despacho 4.819 de 2014. Após quase um ano do pedido, em 18 de setembro de 2017, a SRM publica o despacho 2.964, negando o provimento ao pedido interposto pela Ventos Potiguares. Tal decisão teve como principal fundamento o fato de os parques em questão estarem submetidos ao ambiente de contratação livre, trazendo fundamentação diversa ao que havia sendo praticado aos casos anteriores de Constranove dos parques eólicos. Após negativa, a Ventos Potiguares, então, apresentou em 27 de setembro recurso administrativo ora em análise. O secretário-geral ficou mudo aqui. Gostaria de confirmar se é só comigo. Está mudo, sim. O problema está no vídeo enviado, doutor Sandoval. Vamos aguardar para ver se retorna o áudio, doutor Sandoval. No referido recurso, a Ventos Potiguares contrapõe os principais pontos da NT-152 da SRM, que menciona que houve um aperfeiçoamento da matéria, ou seja, uma mudança de entendimento. Dentre os pontos abordados, podemos citar os seguintes.
A nota técnica menciona que os riscos por constranoff estão tratados de alguma forma nos contratos regulados. Tal entendimento está baseado nas previsões contratuais dos CCARs e CERs para usinas aptas. Por se tratar de situação distinta, haja vista que a situação de apta refere-se ao atraso do sistema de transmissão necessário para o escoamento da energia no momento da entrada em operação comercial, e o constranoff trata da restrição de operação ocasionada pela indisponibilidade durante o período de operação comercial da usina, entendemos que tais cláusulas não deveriam ser aplicadas para casos de constranoff. Vale mencionar que, assim como no ambiente de contratação livre, os CCARs e CERs firmados após 2013, quando as usinas são enquadradas em situação de apta, a obrigação de entrega de energia permanece inalterada, ou seja, o risco de indisponibilidade do sistema de transmissão no momento da entrada em operação comercial fica alocado ao vendedor. Fato este que corrobora com o entendimento de não distinção entre os ambientes de contratação, baseado nas cláusulas de contratos de venda de energia. A ANT menciona ainda que todo risco no mercado livre é precificado a critério pelo empreendedor. Ainda segundo o entendimento da SRM, no mercado livre, o risco de restrição elétrica é alocado discricionariamente pelo vendedor, conforme contratado com o agente comprador, retirando assim qualquer obrigação legal, contratual, que imponha a terceiros a obrigação de ressarcimento financeiro ao agente em caso de constranoff. Conforme já mencionado, nem mesmo as contratações do ambiente regulado dispõem sobre constranoff. Há apenas a previsão para tratativas acerca de condições de apta. Portanto, em ambos os ambientes, os riscos alocados no contrato de venda de energia são as restrições internas às usinas e as indisponibilidades de geração por falta de recurso. No caso das eólicas, o vento. Vale ressaltar que, assim como as demais usinas, independente da fonte ou ambiente de contratação, as usinas do Mercado Livre firmam junto às transmissoras, representadas pelo ONS, o contrato de uso do sistema de transmissão, por meio do qual é contratada a disponibilidade das instalações de transmissão necessárias para o escoamento de energia produzida. Sendo assim, considerando que este é o único contrato que rege sobre o uso das instalações de transmissão e que não há distinção entre as cláusulas dos contratos firmados com geradores de mercado livre regulado, entendemos que no caso de indisponibilidade de tais instalações, deve ser dado o mesmo tratamento. Ainda segundo a nota, as usinas de mercado livre não são obrigadas a enviar dados ao sistema AMA da EPE. De acordo com o exposto naquela oportunidade pela SEM, no mercado regulado existe a possibilidade de obtenção de informações como disponibilidade declarada, obrigação contratual e a própria geração efetiva da usina, possibilitando o que chamaram de estimativa mais realista de montante de energia não gerada. No entanto, assim como as usinas do ACR, as informações de disponibilidade declarada, geração efetiva da usina também são disponíveis para usinas do ACL, seja por meio de portaria que institui garantia física, seja pelas medições das torres anemométricas, informações que podem ser obtidas a qualquer momento mediante solicitação, ou ainda pelos medidores de faturamento acessíveis pela CCE. A nota técnica cita como um dos elementos fundamentais para a realização do cálculo de constranoff a obrigação contratual. É preciso discordar também desse ponto, haja vista a inexistência de amparo de qualquer natureza, já que o prejuízo financeiro despreza qualquer relação contratual, visto que, conforme o exemplo mencionado no recurso administrativo sobre as usinas Merchan, cuja situação de constranoff lhe acarretaria prejuízos financeiros monetizados no mercado de curto prazo, sem desconfigurar o evento dado por imposição de limitação por terceiros. Sobre a tramitação, vale mencionar que após a interposição do recurso em 23 de novembro de 2017, a SRM publicou a nota técnica 198, reiterando as justificativas do despacho 2964 de 2017, contrariando assim as argumentações da recorrente. Promoveu então o encaminhamento do pedido à decisão da diretoria colegiada ANEEL, com a recomendação de negar provimento ao recurso administrativo da Ventos Potiguares. Em paralelo, as discussões sobre o tema se intensificaram entre a ANEEL, a Beólica e demais agentes do setor, através da consulta pública 08 de 2018 e também da audiência pública 034 de setembro de 2019. Antes de passarmos para a conclusão, a Ventos Potiguares entende que o melhor desdobramento do caso será aquele de afastar a incidência de tratamentos desiguais sem que as desigualdades sejam elementares para desqualificar ou qualificar uma situação, sendo imperioso um tratamento isonômico e revestido de segurança jurídica.
Vale mencionar que diversos pontos que embasaram a recomendação negativa da SRM em face ao pedido da Ventos Potiguares foram exaustivamente discutidos no âmbito da consulta pública 08 e da audiência 034, com outros agentes do setor, e muitos deles já foram superados, de acordo com a minuta do novo normativo e das discussões derivadas. E considerando que o principal fundamento para a negativa do pedido da Ventos Potiguares à época foi o ambiente de contratação que suas usinas estavam vinculadas, é possível verificar que tal argumentação não se sustentou com os avanços das discussões do mérito no âmbito da participação pública, prevalecendo, portanto, a aplicação do princípio da isonomia, isto é, tanto as usinas que possuem contrato no mercado regulado quanto as que possuem seus contratos de venda de energia firmados no mercado livre teriam direito a ressarcimento pela energia não gerada. Portanto, com base na Resolução 637/2014, responsável por aprovar as regras, a alteração de regras de comercialização, que incluiu o tratamento até a definição de um novo normativo às usinas eólicas em situação de constrenoff, e na mesma linha, com base no despacho 4.819 de 2014, responsável por atribuir esse tratamento às referidas usinas, solicitamos que seja reconhecida a situação de constrenoff dos eventos e restrições operativas sofridas pelo Complexo Eólico União dos Ventos 1 a 10 nos períodos solicitados. Obrigada. Procuradoria. Bom, senhores diretores, nesse caso não houve um pedido de parecer, mas o tema realmente é bastante interessante, que envolve basicamente a discussão sobre a quem alocar o risco em face de um problema no uso das linhas de transmissão. A gente sabe que no ambiente regulado existem contratos em que o risco do atraso do sistema de transmissão está alocado no consumidor, mas recentemente esse risco foi retirado do consumidor, né? E existem várias possibilidades em relação a isso. A gente pode tratar isso dentro do contrato, entre as partes que fazem esse contrato de compra e venda de energia, ou eu posso alocar também no responsável por esse atraso das instalações de transmissão. O problema é que quando eu coloco esse risco no responsável pela infraestrutura, eu estou, obviamente, aumentando o risco, então eu posso, de certa forma, até inviabilizar economicamente aquela atividade de concessão de serviço público de transmissão. Então, é algo que tem que ser realmente muito bem pensado, né? E eu acho que a SRM ela fez uma distinção aqui por conta de, no ambiente regulado a gente tem uma regra, né? E isso deve ser seguido de acordo com o que está no contrato. E se no livre eu adoto a mesma regra, será que seria justo que o encargo, né, que é arcado por todos, ele ressarça esse prejuízo que está sendo feito, que está sendo produzido num ambiente exclusivamente livre, entre duas partes? Será que esse risco não poderia também estar alocado dentro do contrato que é celebrado entre o consumidor livre ou, né, quem participa desse, porque pode até ser um comercializador, e o gerador, né? Será que isso não poderia ser tratado ali como caso fortuito e força maior, e a partir desse caso fortuito e força maior, a gente estabelecer a responsabilidade dentro do contrato que é celebrado entre as duas partes? Assim, eu estou só jogando algumas ideias, assim, a gente não analisou profundamente, né? É só alguns comentários, assim, de algumas impressões que eu tive em relação a esse caso. Não tive acesso ao voto do relator, não sei como é que isso vai ser enfrentado, mas só eu acho que é importante colocar essas questões para discussão. Doutor Sandoval, o senhor está sem som. Opa, muito obrigado, doutor Efraim. Apenas agradecer a competente e análise do doutor Eduardo Estevam, que é exatamente o cerne da questão. Tem alguns pontos que eu vou tratar no voto, especificamente, mas tem um ponto que é muito relevante em toda essa discussão. O caso concreto se relaciona a um contrato entre duas partes, e que, em deferindo o pedido, ou deferindo esse requerimento, nós vamos levar a conta para um outro que não está nessa mesa, que é o consumidor, de uma forma geral, uma vez que o pagamento desse eventual constrain-off, ele seria pago via encargo de serviço sistema,
e, portanto, arcado por todos os consumidores, brasileiros. Então, veja que nós estamos aqui decidindo por uma conta que, entre as duas partes, comprador e vendedor, existe uma terceira parte que não está nessa relação comercial e que será instado a pagar essa conta. Essa é a discussão principal que eu coloco no voto. Um outro ponto também, para não ser exaustivo com relação à apresentação da representante da Ventos Potiguares, é que a gente coloca aqui que o único caso que foi pago, que foi aceito o pagamento de constrain-off por restrição no sistema de transmissão, foi exatamente para um grupo de usinas do mesmo grupo. Isso ocorreu em 2014, por meio do despacho 4.819. De lá para cá, isso não ocorreu mais. E tivemos também mudanças na legislação que impossibilitam o deferimento do pleito. Em nada, senhores diretores, isso contamina ou atrapalha as discussões que estão no âmbito da consulta pública que discute o constrain-off para eólicas. Esse caso, ele é um caso que ele não está abarcado nessa discussão. Então, esse é um ponto que eu queria colocar e mais uma vez, ressaltando aí os comentários muito pertinentes do doutor Eduardo Estevam. Vejam que esta é uma relação comercial entre duas partes, onde o consumidor que iria pagar a conta não está nessa relação comercial. Isso que é um ponto muito relevante da fala do doutor Eduardo Estevam. Bem, passando à fundamentação do voto, este voto analisa o recurso administrativo interposto pela Ventos Potiguares, geradora de energia SA, em face do despacho SRM 2964 de 2017, que negou provimento ao pedido da recorrente de contabilizar valores de energia não fornecida por constrain-off a crédito dos parques eólicos União dos Ventos, 1 a 10 a débito dos consumidores do submercado. Aqui fazer apenas uma colocação, o pagamento de encargos não seria para os consumidores do Brasil, mas sim para os consumidores do submercado Nordeste, que é onde estão alocadas essas usinas eólicas. A proposta de deliberação que encaminho no presente voto é no sentido de conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso administrativo em questão, pelas razões que passo a apresentar. Da admissibilidade, o presente recurso ele é tempestivo, fora interposto por empresa que detém legitimidade e interesse processual, razão pela qual, senhores diretores, deve ser conhecido. Do mérito, na motivação da decisão, a SRM bem apresentou abordagens conceituais sobre os ambientes livre e regulado de comercialização, dentre eles a consideração de que constrain-off para centrais eólicas que atuam nesses ambientes, sendo a principal delas o nível de risco envolvido em cada um desses ambientes, comentário também bem colocado pelo procurador-geral. No âmbito regulado, há uma menor exposição a riscos, em razão de maior proteção regulatória e contratual. No ambiente livre, por sua vez, o risco é precificado pelo empreendedor nas relações comerciais ali estabelecidas, podendo constar também hedges ou outros instrumentos para mitigar ou reduzir seus riscos, sem a interveniência do regulador. Vejam, senhores diretores, que na crise da conta Covid, a intervenção da ANEEL foi mínima no ambiente livre, exatamente porque neste ambiente é prevista, de fato, a mínima intervenção do regulador, sendo todos os esforços do regulador concentrados para o mercado regulado, como todos bem sabem, com destaque para a conta Covid, processo muito bem relatado pela doutora Elisa. Além dos aspectos contratuais e regulatórios, determinadas especificações referentes às características técnicas dos empreendimentos obrigatórias para a participação nos leilões de energia no ambiente regulado, são cruciais para realizar o cálculo de alívio financeiro. Então, veja que na exposição da doutora Lívia, representante da
Ventos Potiguares, é citado que as medições podem ser solicitadas, as medições das torres anemométricas, pela ANEEL. Vejam que esses dados, senhores diretores, eles não são dados, não são dados de acesso da ANEEL. A ANEEL teria acesso a eles desde que disponibilizado pelos agentes. Não considero que essa obtenção de dados seja a mais adequada para um processo de cálculo de alívio financeiro. Isso porque, para calcular montantes de energia não gerada em condições de constrain-off, não bastam os tempos de restrição e a potência afetada, sendo estritamente necessário os parâmetros concernentes às características técnicas das usinas para a realização do cálculo, medição dos recursos energéticos eólicos disponíveis, os quais não estão ordinariamente disponíveis para usinas que atuam no ambiente de contratação livre. É importante ressaltar que houve, no passado, o reconhecimento ao direito de constrain-off em situação semelhante à trazida pela empresa, que, para o claro entendimento da análise ora trazida, necessita ser contextualizado. Em fevereiro de 2015, e aqui, senhores diretores, temos aproximadamente 5 anos do evento, ao analisar o pedido da Vento Potiguares, comercializadora de energia SA, de reconhecimento ao direito de recebimento de constrain-off para centrais eólicas afetadas pela indisponibilidade da linha de transmissão Ceará Mirim 2, João Câmara 1, ocorrida em janeiro de 2015, concluiu-se naquela oportunidade que, para contabilização de janeiro de 15, a CCEE considerasse, via MAC, Mecanismo Auxiliar de Cálculo, valores de energia não fornecida, calculados a crédito de cada um dos respectivos parques eólicos, União dos Ventos e a débito dos consumidores de mercado, do submercado, impactado pelas restrições na proporção de seus consumos. O encaminhamento da SRM à época baseou-se em entendimento consubstanciado na nota técnica 123, de 3 de dezembro de 14, que tratou do resultado da audiência pública 56, que foi realizado para colher subsídios para a elaboração das regras de comercialização de energia elétrica versão 2015 1.0. Em decorrência das contribuições recebidas, as usinas sem custo variável unitário, CVU, declarado, passaram a receber tratamento de isenção de ressarcimento quando em constrain-off da seguinte forma. Primeiro, para a usina do ACR, aplicar-se-ia o ENFDT ou o ENFDTF, a depender do tipo de contrato. Para o ACL, a CCE faria o ressarcimento por meio de ajuste, utilizando o MAC. Com efeito, a decisão da diretoria da ANEEL, por ocasião da 15ª reunião pública extraordinária, realizada em 5 de dezembro de 14, deliberou pela inclusão do tratamento de casos de constrain-off por restrição elétrica para usinas sem CVU declarado na versão 2.15 das regras de comercialização aprovadas por meio da resolução 637 de 2014. Então, vejo que a decisão que deferiu o pagamento de alívio de restrição de escoamento das eólicas ocorreu em dezembro de 2014. O voto do diretor Tiago Barros, relator da matéria, assim consignou. Para as usinas eólicas, visto que todos os parques possuem obrigatoriamente medição anemométrica, inclusive os que comercializam energia apenas no ACL, a 100, antiga, atual SRM, na época superintendência responsável pela análise atinente ao caso, entendeu ser adequada, por hora, a utilização dos dados de medição de vento para o cálculo da energia não fornecida por restrições elétricas e usinas eólicas. Contudo, é pertinente a determinação de metodologia mais adequada possível para o cálculo da energia não fornecida em função da medição de vento.
Assim, considerando-se a complexidade e as particularidades do referido cálculo, a SEM entende ser adequada a instalação de audiência pública específica para o tema. Para as demais usinas, a SEM entende ser adequada ainda a utilização do montante gerado no instante anterior à solicitação de interrupção pelo ONS. Dessa forma, a energia não fornecida por restrição elétrica para essas usinas será obtida por meio do menor valor entre, primeiro, a disponibilidade e, dois, a geração medida antes da interrupção. Por fim, destaca-se que para as usinas que não possuam portaria definindo suas disponibilidades, o agente deverá encaminhar o caso concreto para análise da ANEEL. Aqui eu concluo o excerto do voto do diretor da matéria, Tiago Barros Correia. Apesar do entendimento da decisão pretérita da ANEEL destacada acima, a SRM esclareceu que tem aprimorado seu entendimento em relação a pleitos de alívio financeiro de empreendimentos que possuam CVU igual a zero, em razão de restrições elétricas, especialmente em relação àqueles que atuam no ambiente livre e, nesse sentido, não foram autorizados alívios decorrentes de situações de constrain-off para eólicas que se encontram no ACL. Reforça o entendimento da superintendência a previsão legal contida no parágrafo 10º, artigo 1º da Lei 10.848, que estabelece que não será aprovado o pagamento de encargos de serviços de sistema sem que haja previsão em regras de comercialização conforme transcrição a seguir. E apenas para destacar, senhores diretores, a Lei 10.848, ela é de 2004. Porém, essa alteração foi incluída em 2016. Abre aspas. As regras de comercialização deverão prever o pagamento de encargo para cobertura dos custos dos serviços do sistema, inclusive os serviços ancilares prestados aos usuários do SIM, que compreenderão, entre outros, fecha aspas. Assim, em atendimento ao diploma legal, não pode a ANEEL aprovar pagamento de quaisquer compensações por energia não gerada, constrain-off, no caso concreto, para usinas que comercializem energia no ambiente de contratação livre, gerando pagamento de encargo de serviços de sistemas a débito de outros usuários do SIM, sem expressa previsão em regras de comercialização. Aqui eu complementaria, além de haver não haver a permissão legal, ainda também há dificuldades técnicas de obtenção de informações. Vejam, se nós considerarmos por simplicidade a medição exatamente antes da interrupção, da restrição no sistema de transmissão, o que nos garante exatamente pela grande variação do potencial, que minutos depois não haja mais recurso eólico. Então, para fazer o ressarcimento e principalmente onerar o consumidor, o regulador tem que ter a convicção, não a pena, mas também a evidência que aquela usina, de fato, estaria gerando se não fosse outros problemas alheio à vontade do empreendedor. Isso, é claro, ultrapassando as discussões de mérito que foram trazidas pelo procurador-geral, a qual eu me alinho. Ainda que se encontre em fase de instrução regulamento específico sobre o constrain-off para a produção de energia proveniente de usinas eólicas, é entendimento desse relator, com base em outras decisões da ANEEL, que a nova resolução estabelecerá, sim, premissas e procedimentos acerca do ressarcimento de eólicas em condição de constrain-off para casos futuros, não podendo alcançar casos pretéritos, inclusive por haver legislação que veda expressamente. Dessa forma, entendo que o entendimento da SRM,
Quanto ao caso concreto das eólicas União dos Ventos 1 a 10, foi adequado, tendo em vista que não havia metodologia, como ainda não há, consolidada para o cálculo da energia não fornecida, e encontra-se aderente ao estabelecido no parágrafo 10, artigo 1º da Lei 10.848, de 2004, razão pela qual o recurso administrativo ao despacho 2.964, de 2017, deve ser conhecido e, no mérito, deva ser indeferido, é medida que se propõe. Diante do exposto e considerando o que consta nos autos do processo 48.500.006221 de 2014, voto por conhecer e, no mérito, indeferir o recurso administrativo interposto pela Ventos Potiguares Geradora de Energia S.A., em face do despacho 2964 de 2017, emitido pela Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, SRM, que negou provimento ao pedido da recorrente de contabilizar valores de energia não fornecida por constrendoff a crédito dos parques eólicos União dos Ventos 1 a 10 e a débito dos consumidores do submercado, especificamente submercado nordeste do Brasil. Senhores diretores, este é o voto. Em discussão. Eu quero fazer uma observação, diretor Efraim. Eu acho que o procurador, e acompanhado pelo diretor relator, na sequência, né, ele pegou no ponto, pra, a meu ver, o ponto mais relevante dessa discussão, que é a questão da alocação de riscos e alocação de custos. Eu acho que esse é o ponto, né, porque nós estamos aqui diante de uma questão que existe um contrato bilateral que pode ser, aonde podem ser estabelecidas cláusulas, né, que definam ali qual é a quem cabe o risco e a quem cabe o custo, e não parece razoável que a gente esteja passando isso para o consumidor. Especialmente aí quando a gente está falando do consumidor regulado. Eu acho que a SRM me parece bastante razoável o que ela coloca, e eu até penso que, ainda que nós tivéssemos a capacidade de cálculo, né, uma metodologia para cálculo da energia que não pôde ser gerada por conta da ausência de transmissão, do sistema de transmissão ou distribuição, ainda assim, me parece que nós ainda teríamos que discutir se, de fato, deveria ser o consumidor a pagar essa conta. Então, acho que me parece bastante razoável aquilo que está definido pela SRM e pelo diretor relator. A gente tem sempre essa questão relacionada à alocação de custo, alocação de responsabilidades, como um tema que sempre permeia esse colegiado em vários contratos. O que eu acho que tem que ficar muito claro é que não há que se falar em buscar alternativas de um mercado liberalizado sob o ponto de vista de alcançar êxitos, mas quando algum tipo de frustração se socorrer do mercado regulado. Eu acho que é um ponto também que essa casa ela precisa sempre deixar muito claro. Doutora Elisa, algum comentário? Mais algum comentário, doutor Sandoval? Não, eu apenas, como eu descrevi, entendo da relevância da discussão da matéria, mas esse caso ele é bastante antigo, então acredito que ele não... Acredito, imagino, e por... pelo próprio lapso temporal, que ele não se encaixaria, ele não estaria incluído na discussão de mérito da matéria de regulamentação que está distribuída para a diretoria já deliberar. Em votação? Eu acompanho o voto do relator. Tenho dúvidas sobre o processo, vou pedir vistas. Senhores diretores, vista para a doutora Elisa Bastos, e vou suspender a sessão exatamente agora às 12h32 e nós retomamos a sessão às 14h30. Doutor Elvio solicitou aqui a suspensão para a gente aqui, porque ele falou que já está na hora do almoço.
Um abraço a todos e uma boa tarde.